Tá. Olá, muito boa noite para você, amigo da TV Federação Paulista de Basquete. Nós falamos ao vivo aqui do Ginásio Pedrocão, para você acompanhar conosco, direto aqui do Templo do Basquete, a primeira partida do confronto que vai dar o título do campeão paulista 2017. A equipe de Franca vem de uma série de 3-1, acabou vencendo a equipe de Bauru, tirou o Bauru, campeão brasileiro, né? Desta final do Campeonato Paulista. E o paulistano, que fez o que muita gente achava que não era possível. O paulistano virou a série depois de 2-0. Mogi na frente, jogando no ginásio do paulistano. O paulistano foi lá, venceu por 2-0 na série em Mogi. E depois fechou num grande jogo com prorrogação, com direito à emoção e tudo mais. Que acabou dando o passaporte para a equipe da capital paulista estar aqui hoje. Bom, Buga. Templo do Basquete, casa cheia, tudo pronto. O que é que a gente pode esperar desses dois grandes elencos do basquete paulista, do basquete brasileiro? Boa noite, Jota. Boa noite, amigos da TV da Federação Paulista de Basquetebol. Emoção de estar aqui em Franca, com um público realmente que comparece em massa. E não podia ser diferente, afinal de contas, o investimento foi feito. Franca montou um super time para chegar a esse momento de sair da fila. Desde 2007, no Levanta o Caneco aqui no estadual, desde 2007 não tem um título de expressão, e é uma cidade que respira basquete e agora, né, por conta do investimento, volta a brigar de igual para igual contra qualquer equipe do país. Do outro lado, o paulistano, como você bem disse, chegou com méritos, sai de um 0-2 adverso, vai para Mogi das Cruzes, um lugar sempre complicado de se jogar, e venceu muito bem aquele jogo 3 e principalmente o jogo 4, não dando tempo, chances a Mogi. E aí no jogo 5, com muita emoção, com prorrogação, com coração, o paulistano chegou à final. É um jogo muito equilibrado, é uma série muito equilibrada, ainda mais porque hoje Franca não tem Léo Mendel, que é o seu principal pontuador na temporada. Léo Mendel deu uma cotovelada no Jaú no jogo 4, foi suspenso, pegou um jogo, foi desqualificado. Isso dá a suspensão automática de um jogo. Então, por isso que ele desfalca o time de Franca. Franca ainda não tem o Alexei, que é o armador reserva, que muitas vezes, mesmo sendo reserva, é o cara que fecha os jogos do time do Elinho, deixando o Coelho no banco. Ou seja, responsabilidade total para o Coelho fazer a armação desse grande time. Que, por sorte, o Elinho conta com jogadores altos, jogadores acostumados a decidir. Que é o caso do Jefferson William. Então, expectativa muito grande em cima do Jefferson, que vai ter um duelo particular com o do Lucas Dias. Estou muito curioso para ver como vai com o comportamento dos dois. Ainda mais porque temos aqui no Pedrocão, Jota, presença ilustre do novo técnico da seleção brasileira, o croata Aleksandar Petrović. Tem um sobrenome fortíssimo, irmão de um dos maiores jogadores da história desse esporte que a gente ama tanto. E aí a expectativa é enorme para um primeiro jogo da série. O paulistano vem à quadra debaixo de vaias. Mas você pode ter certeza, Jota, que não serão apenas 3 jogos. Expectativa até de uma série bem longa. Porque os times se equivalem, mesmo sendo, não tendo o Léo Mendel de um lado. E o paulistano, que eu cheguei a desprezar, né, na série contra a Mogi, depois de ter perdido os 2 jogos em casa. O paulistano tem totais condições de jogar de igual para igual contra a Franca aqui dentro.
Então vamos ver como vai se comportar o time paulista, o time da capital nesse primeiro jogo. Que sabe, se roubar um jogo... Não posso deixar de perguntar isso. Exato. Se o paulistano tem que roubar uma vitória aqui, é hoje, porque não tem o Léo Mendes, exato, porque não tem o Alexei. Esse é o exato ponto de partida, é hoje o dia. O time está muito... O que a gente percebeu já, eles estão no mesmo hotel que a gente. O time está bem focado. Tive a oportunidade de dar uma passada lá na pré-eleição do Gustavinho antes de vir para cá, para o ginásio. E eles estão muito confiantes, até porque eles derrotaram o atual campeão paulista depois de estar perdendo por 2-0. Ou seja, Gustavinho é um excepcional treinador, poderia ser ele o escolhido para dirigir a seleção, era o meu favorito, mas não foi escolhido, a gente tem que apoiar a escolha feita pela Confederação Brasileira de Basquete. E aqui dentro, o paulistano tem totais condições, com Caio Fuller, com o Iago, com o Derek Ramos, que está numa função diferente, não só de ser decisivo na pontuação, de também servir os companheiros. Quer dizer, é o timaço esse do paulistano. E Franca não fica atrás pela estrutura que foi montada com a chegada de Jefferson, de Rafa Mineiro, de Gruber e com todo o plantel que o Elinho já tinha nas mãos desde o brasileiro do ano passado. Não posso deixar de falar sobre isso também. Esse jeito especial do paulistano de jogar fora de casa, de jogar sob a pressão do adversário, de jogar depois da decisão. Paulistano tem um quê de diferente e seria ele o possível time a trazer aí, balançar essa tão superioridade, digamos assim, desse elenco formado por Franco? É esse o jogo? É esse o jogo, essa é a ideia. Penso que o Gustavinho tem uma formação nova, né? Você viu que o paulistano sempre apostou em alguns americanos, mas no ano passado o time evoluiu demais do brasileiro, que foi vice-campeão, que chegou para muitos como surpresa e agora já se tornou realidade. O Caio Fuller fazendo uma série incrível contra o Mogi, aquele jogo 3, o jogo que o time estava com as costas na parede, o Caio Fuller deu 10 assistências além dos 15 pontos, quer dizer, se mostrou solidário e a gente sabe o quanto ele é importante matando bolas para o time da capital. Então, e tem a chegada do David Nesbitt, jogador que veio das Bahamas com a experiência de ter jogado no basquetebol argentino. A gente olhando aqui de perto, eu não estive com você, o Juarez esteve com você no jogo 4 e também no jogo 5. E no 5 eu estou vendo o Nesbitt pela primeira vez aqui. Ele é muito forte fisicamente. É um cara que vai contribuir muito. Óbvio que ele não vai sair como titular, mas na segunda unidade do paulistano, ele vai poder equilibrar as ações. Porque foi isso, né? Foi com essa profundidade de banco que Franca chegou até aqui como um dos favoritos ao título. O time do Elinho roda, roda e a qualidade não cai. Só que agora o paulistano, o Gustavinho, pode bater no peito e falar: eu tenho a mesma qualidade no banco de reserva. Você tem Iago no banco, você tem Derek Ramos no banco, você tem David Nesbitt no banco. Ia te perguntar isso. É um jogaço, né? O paulistano tem hoje talvez um dos, ou o maior, melhor perímetro do basquete nacional. Exato. E aí, o que Franca tem que fazer? Como é que Franca para isso? Ou ao contrário, Franca compensa que tem mais... É completo, tem um bom perímetro também, aliás, de ótima qualidade. Hoje não tem o Léo, mas vai ter na próxima partida. Tem o Pedro, né? Tem o Pedro que está deitando e rolando. Franca é um pouco mais completo, ou seja, tem um garrafão melhor. O que fazer para parar esse time do paulistano? Ou o que o paulistano tem que fazer para segurar essa complexidade de Franca? É uma fase que representa, está muito interessante. Por quê? Porque o Franca tem jogadores altos e pode vir com um quinteto muito alto, com o Antônio, com o Jefferson, com o Cipollini, com o Gruber. Né? São jogadores que com pelo menos 2 metros de altura e se tornam um time muito forte fisicamente dentro do garrafão. Mas a gente sabe que o Jefferson abre para chutar de fora. Então não dá para descartar também o perímetro de Franca. O Pedro, cestinha do último Campeonato Paulista, fez muito bem o jogo 4 contra Bauru, derrubou Bauru depois da saída do Léo Mendel, que acabou acertando a cotovelada no Jaú. O Pedro chamou a responsabilidade e foi o cestinha daquele jogo número 4. Então o perímetro das duas equipes são fortes. O jogo de garrafão do paulistano também não pode ser desprezado, porque o Guilherme Rubner vive um ótimo momento. E o Rubner, além de ter saído para chutar de fora, como você está gostando de chutar de três, o Guilherme Rubner, pela consciência que o paulistano adquiriu nesse momento pela bola de três. Mas ele jogou muito bem no poste nos últimos momentos no jogo contra a Mogi. E tem Lucas Dias, que pode jogar no poste, está evoluindo muito, está deixando de ser aquele cara somente da bola de três. Quer dizer, os dois times são completos nesse momento. Tem a juventude do Sommer para o paulistano e conhece muito bem, porque é um ex-jogador de Franca, joga com muita intensidade. A gente viu o trabalho que ele fez contra o Caio Torres e contra o Wesley Senna na série anterior.
Quer dizer, são muitos ingredientes, são as duas melhores equipes realmente que chegaram com méritos a essa grande final. Vamos aguardar porque a série promete ser longa. Agora vamos falar dos técnicos. Já ouvi diversas vezes durante anos os elogios a talvez o melhor defensor, que é o nosso Gustavo de Conte. Do outro lado, uma sequência, que é o Elinho, que vem com a história de Hélio Rubens, maior vencedor nacional, maior campeão nacional. Qual a diferença que você coloca aí? Estilo Gustavinho de Conte, estilo Elinho. O Gustavinho cobra mais, o Elinho parece ser um cara mais apaziguador. Tem um estilo até diferente do pai dele. Gosto dos dois treinadores. Eu acho que se a Confederação Brasileira de Basquete quisesse buscar alguém diferente, poderia buscar o Elinho pela juventude, por essa história, por esse aprendizado. E o Elinho mostrou que está em franca evolução, né? Impressionante como ele já amadureceu em pouco tempo como treinador. Já fez curso lá no Golden State Warriors da NBA e está na sua segunda temporada à frente de franca, um trabalho fantástico. Gustavinho é um cara mais que vai realmente no corpo, né? Tem que cobrar, cobra na hora certa. Eu acho que é um excepcional treinador. Muita gente fala que é um cara difícil de se trabalhar, mas é um cara muito competente, acima de tudo. Eu acho que o trabalho, eu lembro pelo menos quando eu fiz os comentários pela ESPN do Campeonato Sul-Americano, em que ele foi o técnico em 2014, o Brasil foi vice-campeão na Venezuela, a gente já viu o dedo do Gustavinho em alguns jogadores. Então eu acho que ele tem uma qualidade, ele tem o time na mão. Ele sabe tirar o melhor de cada jogador. E todo mundo está contribuindo nesse momento. Então, o que eu vejo que não tem ego também, esse é o mérito do time francano. Porque Franca, quem está fora torce para quem está dentro. E o paulistano, o Gustavinho, está conseguindo colocar isso em prática. Eu acho que o Iago, pela bola que ele jogou já no ano passado, ele poderia estar querendo a titularidade. Mas ele aceita vir do banco de reservas, porque ele sabe que o Elinho também vive um bom momento servindo os companheiros. Acho que são dois excepcionais treinadores de ponta, como o Bruno Saviani, como o José Neto, como tantos outros do basquetebol brasileiro. E aí quem ganha somos nós, que estamos aqui presentes para acompanhar o início dessa grande final do Campeonato Paulista 2017. Bom, falar agora da torcida, que sem dúvida nenhuma faz diferença. Ainda mais quem já conhece, e eu já fiz muitas finais aqui, já fiz muitos jogos, a gente sabe o que significa para o time de Franca essa torcida aqui. Agora, por outro lado, o paulistano foi lá em Mogi e fez o que fez. E aí, analisando o sexto jogador agora. A diferença, eu acho que lá, é que como o Mogi abriu 2-0, Jota, o torcedor achou que tinha dado, né, cartas marcadas, já era, né? E aí o paulistano reverteu o quadro com um Ugão não tão lotado. Hoje é um torcedor que cobra, que conhece de basquetebol, que é apaixonado. É o primeiro esporte da cidade, já que a Associação Atlética Francana há muito tempo não costuma frequentar a elite do futebol paulista. E aí o basquete se torna o principal esporte aqui. A gente sabe, você tem mais experiência de quadra do que eu. E eu tenho a vivência de ter morado em Ribeirão Preto e ter meu pai ter nascido aqui em Batatais, que é aqui, 30 quilômetros de Franca. Então eu sei o quanto esse torcedor cobra, joga contra, mas joga muito a favor. Então se o paulistano tiver a cabeça no lugar e é um time jovem, vai poder calar esse Pedrocão, mas a situação é bem complicada aqui. Bom, esse é o momento aí da entrada do time de Franca aqui no Pedrocão. E olha o torcedor, será que tá junto ou não? Será que faz falta, faz diferença? Faz muita, né? Jogadores de Franca agora entrando aqui. O Jefferson vem por último, faz todo aquele seu ritual. E nós vamos fazer o seguinte, vamos começar a contar a história do jogo através dos seus personagens. Vamos lá, vamos ver. Bom, Buga, deixa eu mostrar aqui. Essa aqui é a bola do jogo, a bola especial feita para a Federação Paulista de Basquete. É uma 7.6 da Penalty, uma bola trabalhada com muita tecnologia pela Penalty e que será, como você pode ver aqui, ó, tem o símbolo da Federação Paulista de Basquete. Essa é a bola que o trio de arbitragem vai pôr em jogo para começar o confronto entre a equipe do Franca Basquete, do SESI Franca, e a equipe do Clube Atlético Paulistano.
muita tecnologia, muita pesquisa. E isso que você vê aqui, vou pedir para o Carioca mostrar de novo. A bola oficial do Campeonato Paulista de Basquete está aqui, né? A bola 7.6 da pênalti, que vai ser levantada daqui a pouco aqui no confronto de melhor de 5 partidas entre esses dois times. Parabéns a pênalti e a Federação Paulista de Basquete. Vamos lá, vamos tentar ouvir as partes aqui, ou vamos ao hino nacional primeiro? Nós teremos agora a solenidade do hino nacional, a apresentação dos jogadores. Depois nós teremos o hino, Bugá. Já sentiu o clima aí, amigo? A atmosfera é incrível, né? Eu falava com o Alexander Petrovic agora há pouco. Ele que vai acompanhar o jogo de hoje, vai acompanhar o jogo de amanhã, Jota. E ele depois viaja para Minas para acompanhar jogos também do Sub-16, né? Impressionante, ele falando da estrutura aqui de Franca, né, da qualidade. E aí a gente torce muito pelo trabalho novo aí do técnico da seleção brasileira. Vamos lá, apresentação das equipes agora, essa festa que faz aqui a torcida do SESI Franca. E você curtindo ao vivo pela TV Federação Paulista de Basquete. Aí você vê as imagens. Nós vamos à apresentação. Vamos falar com o Lula aqui. Conta pra gente como é que vai ser a solenidade toda aqui, Lula. Boa noite a todos. Uma grande festa do basquete paulista, né? Grande final. Um campeonato muito disputado e que chega no seu final com duas grandes equipes. A gente vai fazer força para que a festa seja bonita dentro e fora da quadra, para que contemple o público paulista com um grande espetáculo. Beleza, boa sorte. Obrigado para todos nós. Aí o Lula, se fizer a transmissão da TV PB, o Lula não falar, não é a transmissão, né? Apresentação do paulistano nesse momento. Aí vem o Fuller, o do Sommer, time do Gustavo de Conte. Aí o Derek Ramos, que fez excelente confronto na semifinal. Aí o Nesbitt, que é o norte-americano, que vem para o seu segundo jogo pelo Campeonato Paulista. O americano, aliás, o Barramens, naturalizado norte-americano. Do outro lado, e você vai ver agora a apresentação. Aí vem a equipe do Franca, de SESI Franca. Olha a festa que faz. Vamos lá, o torcedor faz a sua festa aqui no Pedrocão. Vamos lá, vem o Cassiano aí. Os garotos da equipe de Franca. Aí o Coelho, que claro, já superou aquele momento da terceira partida contra o Bauru. 11 Antônio. Aí vem o Pedro, um dos melhores desempenhos do SESI Basquete. Olha só o torcedor com o Pedro, ó. Aí Cipolini, número 15. João Pedro, número 16. Vem aí um dos novos ídolos de Franca, Jefferson William. E aí, número 20, Gruber. E aí nós teremos a execução do hino nacional brasileiro, Buga. E logo em seguida nós vamos ouvir aí os personagens do jogo. Vai começar daqui a pouco a grande decisão na melhor de 5. A primeira partida acontece daqui a pouco. Vamos lá, vamos ao hino nacional brasileiro. Ó, torcedor, ó. Tá bom pra você, Buga? Torcedor apaixonadíssimo de Franca, né? Eu vou mais uma vez avisar que eu vou tirar agora o áudio em função dos direitos autorais do YouTube, e já voltamos falando com os principais personagens do jogo. Vamos lá.
para as duas equipes. E você vai acompanhar comigo. Bom, vamos começar aqui ouvindo o Gustavo. E aí? O Pedrocão tá cheio, mas parece que o paulistano adora jogar na casa do adversário. Tem ótimo desempenho, tem frieza de jogo. Como é que vocês vêm hoje? Boa noite. Boa noite. Não, a gente não gosta não, cara. É ruim, né, ter esse clima até um pouco hostil aqui, no bom sentido, lógico, né, uma coisa, são torcedores fanáticos, né, assim como o Mogi, mas o ginásio é maior, tá mais cheio, enfim, é uma torcida que sabe torcer mais do que também a de Mogi, entende mais de basquete, mas a gente tá preocupado com o que a gente tem que fazer realmente dentro da quadra, como a gente se preocupou ano passado no NBB e como a gente se preocupou em Mogi. Bom jogo. Obrigado. Vamos lá, deixa eu ouvir agora aqui. O técnico de Franco, Elinho, está passando a escalação aqui. Enquanto você vê a bola, pênalti, que vai ser levantada daqui a pouco aqui, Buga. Terminar, é só esperar aqui o Elinho. Deixa eu esperar o Elinho aqui assinar a súmula. E aí a gente cumpre a tabela de ouvir o técnico aqui de Franca. Vamos lá. Bom, Elinho, você tem o sexto jogador pro seu lado. Falei pro Gustavinho e ele negou. Mas o time do Paulistano parece que gosta de jogar na casa do adversário. Como é que vem teu time? Como é que você tá preparado para essa primeira decisão, um título que Franca tá esperando tanto? Ah, eu acho que nós estamos muito motivados, sabendo da importância de ter chegado até aqui, mas queremos um pouco mais, queremos primeiro lugar, queremos troféu, medalha de ouro e vamos em busca disso, é uma série, temos que pensar um jogo de cada vez, a equipe está concentrada, está motivada, está confiante e a gente espera fazer uma grande partida já nesse primeiro jogo de playoff. Sem Alexei e sem Alexei Léo Mendes hoje, perde muito Franca? Não, são dois desfalques importantes, eu acho que a equipe sabe da importância desses jogadores, mas até por isso eu acho que nós vamos estar ainda mais unidos e cada jogador se doando um pouquinho mais em quadra para que a gente possa superar essas duas ausências. Bom jogo. Obrigado, valeu. Buga! Expectativa de um grande jogo pelos dois treinadores, né? O Gustavinho falou exatamente o que a gente chegou a conversar, né, Jota? Pregando muito respeito pela torcida francana, né? E ele sabe muito bem como quer jogar aqui. E o paulistano tirou Franca nas quartas de final do último Campeonato Brasileiro. Bom, deixa eu falar aqui com o Lucas Dias, Buga. E aí? Depois daquela série sensacional, outra decisão e aqui em Franca. Como é que vocês estão preparados? Ah, a gente está começando. A gente sabe que a gente fez uma grande série contra o Mogi, mas a gente não pode levar as vantagens que a gente teve aqui no jogo. Começou 0-0, agora valendo o título. A gente sabe a qualidade da equipe de Franca aqui dentro da casa deles. A gente precisa botar uma defesa forte, se quiser, a gente quer ganhar o jogo. Bom jogo. Obrigado. Lucas Dias. Deixa eu ver pro lado de cá. Deixa eu ver quem é que eu pego. Jefferson William, e aí? Você já está acostumado aqui com o palco. Teve do outro lado. Como é que você vem para essa partida? Como é que Franca está preparado para a decisão? Bom, Franca está muito bem preparado. O que a gente conversou no vestiário, a gente está preocupado com a gente mesmo. Se a gente fizer uma boa série, um bom jogo, bem concentrado, cada um fazendo o seu papel, a gente vai sair com uma bela vitória hoje. Bom jogo. Obrigado. Jefferson William, vamos pro lado de cá. Deixa eu ver se eu pego uma das feras aqui. Vamos lá, Derek Ramos. Fez um confronto de semifinal, elogiado por todos. Como é que vem você, como é que vem o paulistano para essa decisão? O paulistano vem melhor do que nunca, eu acho. Foi um baita de um teste, ter que passar de 2-0 contra a Mogi, com a qualidade que eles têm. Mas o paulistano está pronto, passou por tudo que tinha que passar e agora é cabeça limpa e todo mundo está muito pronto, com certeza, para ir atrás desse título. Sem Léo Mendel e sem Alexeia, o paulistano vai tentar morder a vitória aqui. Independente se o Léo Mendel tivesse ou não, eu acho que o paulistano viria aqui para isso, porque tem condições. Já mostrou por diversas vezes, não foi à toa que tirou duas vitórias lá dentro da casa de Mogi. Então é independente de contra quem a gente está jogando, a gente está vindo para ganhar. Bom jogo. Valeu. Derek Ramos, deixou.
Deu pra ver que a torcida espera muito de você. A hora que você entrou na quadra, foi aplaudido. Fez uma série muito especial na semifinal. E agora tá com o piano aí. E aí? Pra conseguir um título aqui pra Franca. Como é que você tá preparado? Cara, nós estamos preparados. Estudamos bem o time deles. O time deles é um time que joga bastante no contra-ataque. Tem muito rebote de ataque. Mas nós treinamos aí, estamos firmes. Estamos na ausência de dois jogadores importantes, que é o Alexei e o Léo. Mas o time é forte, o plantel é numeroso. Então, meu, com apoio aqui, 6 mil pessoas, vamos lá, vamos fazer um bom jogo. Bom jogo. Obrigado. Tá aí o Pedro, uma das grandes esperanças da equipe do Franca Basquete. Vamos ver. Bom, Buga, vamos fazer o seguinte. Vamos começar a desenhar isso. Já falamos talvez não o suficiente, mas bastante sobre o que vem por aí. Você ouviu os jogadores, você ouviu técnicos, e aí? Tá todo mundo muito focado, sabe? Boa sorte. Cumprimentando aqui o trio de arbitragem. Arbitragem sempre de muita responsabilidade num campeonato do altíssimo nível, como é o paulista de basquete. E as equipes pregando muito respeito uma com a outra. Sabe que é uma série que promete ser longa. Todo jogo é importante. E o paulistano vem muito motivado depois daquele 0-2 contra a Mogi e quer manter essa sequência de vitórias, né? Derek Ramos, você chamou a atenção, fez uma série incrível, né? Principalmente depois da ida dele para Mogi, tendo aquele destaque de pontuar, trabalhou no pick and roll muito bem com o Sommer. Tem um trabalho muito forte, se viu a preocupação do Jefferson e do Pedro com a velocidade, com o jogo de transição. É com a juventude do paulistano, que corre muito com a bola. A gente sabe o paulistano, né, Jota? São quase 13 pontos em contra-ataque por partida. É o time que mais joga em velocidade no Campeonato Paulista. Para a gente ter uma ideia, a Franca faz apenas 7,7 pontos de média. O paulistano é um time muito forte na bola de 3 pontos. Franca é muito forte, próximo à cesta, com a altura, a estatura de alguns jogadores que a gente já citou, né? Com Gruber, com Jefferson, com João Pedro, com Antônio, principalmente o Antônio, um cara de 23 anos, um cara que nasceu em Franca, sabe a responsabilidade de vestir a camisa do César e Franca, e é um reloginho o Antônio, né? Ele, você percebe, daqui a pouco você olha para o jogo, ele está com 10 pontos, 6, 7 rebotes, jogador importante na rotação, apesar da pouca idade. Aí você vê do outro lado um Jonathan, capitão do time. E ele é o termômetro, né? Eu brincava com ele antes. Jonathan, você vai bem, o time vai bem. Quinto jogo do Jonathan contra o Mogi foi algo cinematográfico. Metendo bola de tudo quanto é lugar. É um cara especialista em defender perímetro. É um cara que joga muito bem dos dois lados da quadra. Teve 23 pontos, 11 rebotes no jogo 5, naquele jogo decidido apenas na prorrogação. É importante a participação de um jogador que muita gente não fala, que é o Jonathan. Então tem muita gente, tem o Iago, tem o Derek, tem o Kyle Fuller, mas tem o Jonathan, tem o Guilherme Rubner, que cresceu no momento certo na série. Tem o Lucas Dias, que a gente sabe que fez um jogo muito bom contra a Franca, naquele 30 de setembro de 2017, a vitória por 4 pontos, uma das raras derrotas de Franca na competição. Lucas Dias saiu daquele jogo com 23 pontos. Então, quer dizer, é um timaço paulistano também. Óbvio que o favoritismo nessa série é de Franca por ter um mando de quadra, mas esse mando de quadra não quer dizer mais nada quando o adversário é o paulistano. Vamos torcer por uma grande arbitragem, para um grande primeiro jogo, que a série comece com tudo. Muito bem. Vamos lá. Estamos prontos. Estamos prontos para o começo de jogo. Vamos lá, vamos aos quintetos que começam. Vamos para o começo do jogo. Os quintetos vão começar a se posicionar, você acompanhando ao vivo pela TV FPB. A arbitragem de hoje vai ficar por conta de Jacó Barreto.
Jonas, De Carlo e Marco Benito. O trio responsável pela arbitragem, o árbitro principal, Marcos Benito. Agora, amigo, agora o bicho vai pegar. Movidos por uma paixão, uma faixa aqui da torcida de Franca. Franca jogar e por nada, mas caiu no templo, só lamento, faixas do torcedor de Franca. E não é por falta de mascote também aqui, hein, Jota? Não, aqui está completo. É o do Franca Basquete, é do SESI Franca. Vamos lá. Tudo pronto para o começo do jogo. Posicionado Jonathan, Guilherme Rubiner, Lucas Dias, Elinho e Fuller. E o Vitinho. O Vitor está entregando a bola aí ao Benito. É isso que está mostrando aí a TV FPB. Na bela imagem do garoto entregando a bola do jogo, né? Do outro lado. Ele cumprimenta todo o banco de reservas de Franca. Tá... O moleque se deixar joga, hein? Pois é. Mineiro de um lado. Jefferson William. Coelho. Pedro e Antônio. O quinteto que começa a brigar pelo título 2017. Ao vivo para você aqui de Franca. Bola levantada no Pedrocão. E aí o Antônio fica com ela. Começa com o poste de bola Franca. Lembrando você que tem camiseta oficial e casual das equipes. Olha só o Pedro abrindo o placar, 2-0. Começa na frente fazendo 2-0. Já tenta responder Elinho. Vem o paulistano. Torcedor vem junto. Ainda o Elinho. Vai tentando achar espaço. Lucas Dias. Mineiro sai atrás dele. Ó. Olha o Lucas Dias. Tenta ir para cima. Ele vai para tiro de 3 marcado. E aí tem falta assinalada e é falta, se eu não me engano, do Pedro. Hein? Jefferson puxou o Guilherme Rubiner na tentativa de rebote. Rebote ofensivo, sempre uma arma muito importante do paulistano. Vimos no confronto contra a Mogi que o time conseguiu dominar os rebotes ofensivos, né? E o Lucas Dias sendo marcado pelo Mineiro. Agora não, né? Agora sobrou, ó, o Pedro em cima do Lucas Dias. E lá vem tiro. Outra vez ela toca no ar. O rebote é do paulistano. 2 pontos para o paulistano. Para empatar o jogo com 9-12. Comecinho de partida para você. Jefferson William. Para cima dele o Lucas Dias. Bola no Mineiro. Esse é o Coelho. Outra vez no William. Olha o Jefferson. Tentou girar. Vai para 2. Toca no ar. A bola não cai. A bola é do paulistano. Vem descendo o Elinho. O torcedor tenta jogar junto. Olha que tentou o passe ali o Elinho. Roubou Franca. Olha o Pedro. Ele vai para 2. Ele chuta. Converte 2 pontos. Faz 4-2. A equipe de Franca no começo do jogo. É a lei do ex, né? Mas o Pedro tem um carinho enorme pelo paulistano. Jogou pelo time da capital por muitos anos. E ele tem crescido na competição, né? Olha o tiro que tentou dar ali o paulistano. A bola fica no aro. Aí o Pedro passa ali pelo Jefferson. Sinaliza a jogada pro time. Conversa com o Jefferson e vem trazendo a equipe de Franca para ataque. Lá vem o Pedro. Passou o Mineiro. Pedro vai na individual. Toca no aro, não cai a bola. É do paulistano. Tem razão, né? Tocou no jogador de Franca. Tive impressão do último toque do Pedro mesmo, né? Mas você viu que ele mesmo errou o arremesso e brigou pelo rebote ofensivo, né? Começa muito ligado o jogo Pedro Lima. Último cestinha do Campeonato Paulista. Vamos lá. Lá vem o Elinho. Bateu pra dentro, ó. Subiu na bandeja pra 2 pontos. Pra deixar outra vez tudo igual em 4. Lá vem descendo o Antônio. Carrega a Franca pro ataque. Passou e recebeu o Coelho. Vai daí, Coelho. Ele vai pra 3. Chuta pra 3 pontos. Henrique Coelho converte a 3 pontos. 36% de aproveitamento. Ex-jogador do Minas. Coelho tem responsabilidade de armar o time, mas se deixar espaço, ele vai tentar fazer a jogada individual. Tem muita confiança no seu próprio jogo. Isso é uma qualidade do Henrique Coelho, camisa 10 francano. Aí você tá vendo o Elinho. Escapou dele, ele vai para 2. Chuta, toca no ar e não cai. Tem falta marcada, hein? De ataque. Tem falta marcada. Ótimo bloqueio de rebote do Antônio. O Rubens veio por cima, o 77 comete a falta. Tem que ter muita atenção, Franca, com esses rebotes ofensivos, né? Joga muito forte no garrafão o time do paulistano. Lucas Dias bem marcado, principalmente o Caio Fuller, que praticamente não pegou na bola, né, Jota?
7-4 na frente, Franca. Olha o Coelho. Jogou no pé do Mineiro, ele conserta e vai pro tiro. Toca no ar, a bola não cai. Aí Elinho, vem trazendo o paulistano. Decisão do Campeonato Paulista. Olha o Hubner. Vai para três. Chutaço de três do Hubner. Converte três pontos para deixar tudo igual. 7-7 no Pedrocão. A gente falava de confiança, né? Tá com 45% na bola de três. O Guilherme Hubner. Quem disse que pivô não sabe chutar de fora? Olha a bola enfiada no Jefferson William. Tentou girar, bloqueio em cima do Jefferson. Vem tiro para três do Coelho. Chutaço de três. Que beleza, amigo. Impressionante, hein? Coelho tá com a moral, hein? Tá confiante, meteu a bola lá dentro. Vamos lá. Tenta responder o paulistano, Franca já tomou. 10-7 na frente a equipe de Franca. Olha o Coelho, será que vai de novo? Mineiro, passa, recebe, Antônio. Vai para três, chuta, toca no ar, a bola não cai. Vem trazendo o Elinho, vem trazendo o paulistano para o ataque. 10-7, Benito pegou uma falta do Pedro. Deixa eu ver, mas eu acho que é a segunda dele, hein? Vamos ver. É a primeira do Pedro. Perfeito. Já vai trocando ali o Gustavo de Conte. Elinho vai para o banco, Derek Ramos vai para o jogo. E o Derek com aquela função não só de meter bola, né? Porque se deixar espaço ele guarda, desde os tempos de Brasília. Mas tem muita qualidade, pisou fora o Caio Fuller, né? Mas faltou pisou atenção nessa lateral bola, hein? Agora falava do Derek J. Tem a função de organizar também, de fazer o pick and roll com os pivôs, de servir os companheiros, né? Deixando de ser o armador, não só o finalizador, não só aquele shooting guard, também o point guard, o principal jogador articulador das jogadas, Derek Ramos. Jefferson William chuta para três pontos. Jefferson William é do Sesi Franca. 13-7. Derek Ramos. Ainda o Derek. Pede a movimentação ali do Hubner. Sobrou o Hubner com o Coelho, né? 10 segundos para o ataque. Derek para 2. Ele chuta, ataca no ar, a bola não cai. Vai brigar o Jonathan. Ficou livre para o Antônio. Tenta pôr velocidade, aí já se fecha a equipe do paulistano. Segura a Franca, cadencia. Lá vem Coelho. Bate para dentro, escapou dele, hein? Teve um toque na bola ali do Derek. Só pedindo falta, mas é só posse de bola. É, deu uma valorizada no contato com ele, pra mim foi só bola, fundo bola Franca, mas Franca começa muito ligado no jogo, né? E a bola demorou, né? O Derek Ramos demorou pra fazer o passe, por isso que a defesa de Franca acabou chegando na jogada, né? O Huber tinha ficado com um Coelho, né? Muito bem. Vai sair em fundo de quadra lá pra equipe de Franca. Mineiro. Aí a movimentação do Coelho. Vem o time do técnico Elinho. E aí já pegou uma falta ali do Fuller. Caiu o Fuller. Vem chegando para sinalizar aí, você tá vendo. O Benito. E vai entrar o Gruber. Canhoto, contratação feita para essa temporada aqui, ao lado do Rafa Mineiro, do Jefferson William. Descansa o Antônio, aplaudido pelo técnico Elinho. Temporada regular, Jota, 2 jogos. Quem jogou em casa venceu. Franca venceu aqui por 9 pontos. Paulistano venceu em São Paulo por 4. Chuta outra vez o Coelho. Converte outra vez. Vai gostando do jogo, Henrique Coelho. Tem mais pontos que o paulistano. Estão pagando o arremesso do Coelho. E ele está sendo muito eficiente nos arremessos. 15-7. Lucas Dias sofre a falta. Falta do Mineiro. Em cima do ala da equipe do paulistano. Você está vendo toda a movimentação aí. O Fuller vem para repor a bola em jogo. Vamos lá. Bola no do Sommer, daí para o Fuller. Olha o Derek Ramos para três, ó. Chutaço de 3 pontos. Derek Ramos. O mínimo de espaço ele guarda, né? O Elinho não se conforma com a desatenção ali, né? Na lateral bola, a bola já rapidamente voltou pro Derek e ele matou a bola de 3. Mandar um abraço especial pro pessoal do paulistano que está com um telão na piscina, uma imagem maravilhosa que nós vimos aqui para acompanhar essa partida, decisão do Campeonato Paulista. 2 segundos.
Perdeu o Pedro. Fuller. Olha o Fuller. Quase escapou. Tentou bandejar. Conseguiu. Como ele fez, eu não sei, mas caiu. Ele foi perdendo o controle da bola. Bandejou, converteu. E aí, a bola forçada para cima do Gruber foi direto para fora. É, aí não adianta acelerar, né? Um passe. Primeiro, Pedro acabou forçando uma jogada. Para mim, não foi nada. Ele procurou o contato. É, tem até o contato do Caio Fuller, mas é o Pedro que vai para cima dele. E o Derek. Olha o Derek, hein? Achou a meia distância. É, amigo. O Derek foi um dos grandes destaques da virada paulistana. 15 a 14. O paulistano já colou de novo. Jefferson William. Corda a torcida. Coelho. O time do paulistano é complicado, amigo. Já mostrou isso. O poder de reação é sensacional. E aí o um misto, né, de reação do torcedor. Alguns aplaudem do Sommer, porque foi jogador de Franca ano passado aqui. E alguns xingam. Departamento de marketing do paulistano fez um trabalho incrível, porque a imagem na piscina do Clube Atlético Paulistano com um super telão realmente ficou muito legal, né? Pois é. Parabéns aos envolvidos. E esse ginásio aqui sensacional, a gente está mostrando aos poucos aqui o que tem de público, é sensacional. Olha o Pedro, chuta para converter mais dois. E aí o paulistano deixa escapar, hein? O Derek, quando viu, a bola passava pelas costas do Derek. Deu de graça para a equipe do César Franca, né? Apesar do turnover cometido ali, né, de tentar forçar a falta, o Pedro já tem 6 pontos no jogo. Ele e o Coelho vão comandando, né? Os armadores de Franca vão ditando o ritmo nesse começo de partida. Aí a bola no Coelho. Tá pedindo o Jefferson William. Pedro bate pra dentro. Faz a individual. Olha o Pedro. Tocou no aro, não caiu. Olha o rebote. Derek Ramos. A bola é do paulistano. 3 pontos é a vantagem de Franca nesse começo de jogo. Faltando 2:48 para fechar o primeiro quarto. Aí o Derek tentou uma enfiada no Nesbet. Lá vem Franca, lá vem Coelho, assistência, Cipollini. Tem falta marcada, hein? Falta do Sommer. Que bela antecipada do Coelho, do Henrique Coelho, para cima do David Nesbitt, jogador das Bahamas. Segundo jogo dele, ex-jogador do basquetebol argentino. E olha só o torcedor com o Cipollini. Nossa. Franca simplesmente tem uma paixão enorme pelos seus jogadores, pelo seu time. Você anda na cidade Franca, todos respiram basquete, é sensacional. Isso já há anos, né? Agora quando vai para a decisão, então, vai entrar o Cassiano. É, o Cipollini tem 75%. Converte os dois. E vai ter troca aí, o Cipollini converteu, faz 19 a 14. Coelho vai descansar, vamos aproveitar aqui. Lucas Cardoso, Isabela Kiuki, Brazaro. Grande abraço, Braz, diretor da federação. Pedro Lucas, Ronan de Souza, Rafael Castro, Júlia Praz, todos acompanhando ao vivo a TV Federação nesse jogaço de basquete, nessa decisão. Aí o Fernando Pena dando umas instruções aí pro Pedro. E os árbitros, aí você tá vendo na imagem da TV FPB, sinalizando a falta e sinalizando a troca, porque sai o do Sommer e o Ed vai pro jogo. O do Sommer sai bastante vaiado, né, com apenas uma falta. Mas o Ed, importante também naquele jogo 3, com bolas de 3 pontos lá em Mogi das Cruzes, quando o paulistano tava com as costas na parede. Lucas Dias erra o primeiro lance livre, 75% de aproveitamento do ex-jogador do Sport Clube Pinheiros. Ele que é o cestinho do time ao lado, Caio Fuller, nesse campeonato 2017 do Paulista de Basquete. Dá um abraço ao presidente da Federação Paulista de Basquete, Eno Correia, acompanhando a TV FPB, responsável por essa festa aqui que está sendo realizada na cidade Franca, com esses dois timaços se enfrentando para decidir o título. Fuller, olha o Fuller, para lá, para cá, vai para três, chuta, toca na hora, não cai. Cipollini pega o rebote, lá vem o Pedro, lá vem Franca, olha o Pedro, usa a tabela, 2 pontos mais. Pedro, e lá vem com velocidade a equipe do paulistano. O Ed ameaça o chute, Pedro já fechou a porta, ele vai bater para dentro, ó. E aí jogou no vazio, tentou meter a bola no Lucas Dias, foi direto para fora. E o Elinho já vai mexer de novo. Marcação. Segurou. Do Pedro, é implacável a marcação do Pedro.
Por enquanto o Kyle Fuller não veio para o jogo, errando todos os arremessos. E o torcedor cresce com o time francano que abre 7, Jota. Vou pedir para... Tá, não precisa nem pedir, já está sendo mostrada a torcida de Franca, que a qual todo momento levanta e traz junto o seu time, né? Aí o Cassiano para cima do Iago. Bem tiro para 3, ó. Chuta, ela toca no ar, não cai. A bola era do Gruber. Jefferson William, do meio da rua. Chutaço do Jefferson. Comemora o Jefferson. Para o jogo, Gustavo de Conte. Abre 10, Franca. Bugarelli. Bola importante do Jefferson, até para dar confiança para ele no jogo. É um cara que cresce na adversidade, né? Impressionante como mata a bola o Jefferson William. Jogador multicampeão, né? Por onde passou, sempre o time vai muito longe com o Jefferson William. Fez uma série fantástica contra Bauru na semifinal, principalmente nos dois primeiros jogos aqui no Pedrocão. Torcedor cresce, isso é um perigo, né? Quando o torcedor entra no jogo de maneira favorável, empurrando, e Franca abre vantagem, a gente viu, né? Aquele jogo 2 em Bauru, aqui contra Bauru, Jota, Franca virou o primeiro tempo com 20 pontos à frente. E você enfrentar a Franca atrás do placar é sempre bem complicado. Então o Paulistano tem dois jogos dentro de um só, né? Tentar se manter à frente e tentar tirar o torcedor da partida. Né? A eficiência nas bolas até agora de Franca, com mais de 55%, tanto na bola de dois, como nos lances de nas bolas de três pontos. Paulistano tendo dificuldade na marcação de passar pelo perímetro, né? Franca com muita intensidade, você viu o Pedro aqui tirando totalmente a visão do Ed, e o Ed acaba atravessando o passe forte e o turnover acontece. Momento todo favorável em Franca, mas é apenas o começo do primeiro jogo da série da final do Paulista. Muito bem, daqui a pouco a gente vai sortear a primeira camiseta casual do Franca, do SESI Franca. Depois a gente sorteia do Paulistano. Você está vendo o Iago. Olha o Iago, bate para dentro, velocidade. Linda inversão para o Derek. Lucas Dias, livre. Chuta para trás e converte. Um chutaço do Lucas Dias. Para diminuir a vantagem, 24 a 17. Olha o Iago roubando, ó, tomou a carteira do Cassiano. Ed, para três. Toca no ar, a bola não cai. Vai buscar o americano. Iago, lá vem o Paulistano. Mas parece que o Paulistano vai deixar abrir, né, amigo? Vai buscar, hein? Olha o Iago. Derek Ramos. Troca a bola. E aí a falta em cima do Nesbitt. Falta certinho porque era o Cassiano, né? Daí o Elinho paga geral porque a desatenção, porque o Lucas Dias sobrou de frente para a cesta com liberdade para fazer a bola de três. E por muito pouco o Ed já não derruba outra bola para trazer a diferença para 6 pontos. Para 4, na verdade, né? Seriam duas bolas de 3. 10 menos 6, 4, né, Buga? É o clima, amigo. O clima vai deixando a gente aí meio desfocado, né? Vamos lá. Quem tá vindo pro jogo agora? Vitão. É o Vitão, né? Garoto do Paulistano. E o Lucas Dias vai descansar. Via Twitter aqui, o pessoal do Camisa 23 está com a gente, o Caio, o Collins, Vinícius Araújo, torcida mogiana. Não é porque Mogi está fora que não vai acompanhar a final do Campeonato Paulista de Basquete. Grande abraço a todos. Graças ao nosso amigo técnico lá de Mogi, o Guerrinha, né? Ficou sentido, mas já está preparando a equipe brasileira. Um abraço a todos vocês aí de Mogi, que sempre acompanharam e prestigiaram a TV FPB. Beijão pro Guerrinho e pra todo mundo lá em Mogi. Beijão também pro pessoal de Bauru, Demetrios. É, o Dema. Todos acompanhando a TV FPB nessa final. Duda Machado, irmão do Marcelinho, acertou com o Bauru, né? Pois é. Bauru vai se ajeitando, né? Olha o Coelho. Vem tiro pra 3, ó. Toca no ar, a bola não cai. O rebote é do Coelho. A inversão embaixo da cesta. No tapinha não cai. Olha o Iago, pôs na frente, ainda o Iago. Ah, que finta que deu o Iago. Derek Ramos, bate pra dentro. Bola no Iago, 2 nele. 15 segundos pro ataque, finta que deu o Iago, hein? Velocidade do Iago, impressionante, né? E só aumentando a audiência. Lá vem o Iago. Outra finta no Gruber. Pra cá, pra lá, pra 3. Pra 3 do Iago. Chutaço do
armador da equipe do Paulistano. Olha o Coelho, trombou e andou. Quer ver? Deixa eu ver se é isso. Acabou. Acabou o primeiro quarto. Não deu tempo pra nada, né? Fim do primeiro quarto. 24-21, já reagiu de novo o Paulistano, hein? Vamos lá, camiseta casual de Franca. Quem vai levar a camiseta casual de Franca neste primeiro quarto é Gabriela Espirandelli Magaroto. Camiseta casual do SESI Franca, tá certo? Então, Gabriela, entra em contato com a gente no Face da Federação Inbox para passar seus dados aí. Vamos lá. Estamos no intervalo do primeiro para o segundo quarto. Buga, faz a tua análise aí. Paulistano melhorou nos últimos momentos com o aproveitamento nas bolas de três pontos, que é uma arma muito perigosa do time do Gustavinho, já que é o melhor time nas bolas de três do campeonato, com 36%. Acertou as últimas duas, uma do Lucas Dias e uma do Iago, tinha errado aquela do Ed. Mas o Paulistano errou mais, né? Fez seis erros no primeiro tempo de jogo, graças à forte marcação de Franca. E Franca tem que continuar marcando dessa maneira, né? O Franca conseguiu segurar em um determinado momento o contra-ataque do Paulistano, mas a partir do momento que entra o Iago, ele põe mais velocidade. São 10 pontos de Franca em 6 erros do Paulistano, e isso fez a diferença chegar a 10 pontos de vantagem para o time francano. Mas aos poucos, o Paulistano, por conta dessa artilharia pesada de 3, a gente sabe que quando a bola se torna eficiente, a diferença rapidamente cai. Duas bolas de 3 e um lance livre do Nesbitt. O placar fica em 24-21, 7-0 a parcial do Paulistano para fechar o primeiro quarto. Destaques individuais, Jota, de alguns jogadores nesse primeiro quarto de jogo. Pelo lado do Paulistano, o Lucas Dias 5 pontos, o Derek 5 pontos. E pelo lado do time francano, Pedro Lima disparado 8 pontos. E o Coelho com 8 pontos também, com 2 bolas de 3. Pagaram as bolas do Coelho. Coelho com 2 roubos, com 2 assistências. Foi o grande nome do time francano. No momento que ele sai um pouquinho, o Cassiano, até pela falta de experiência, Franca perde um pouco o ritmo para ditar o ritmo do jogo. Wallace está dizendo aqui que é a camiseta do Franca, poxa, transmissão online fera demais. Obrigado, Alisson, grande abraço para você. Pedro Henrique, o Cássio Rodrigo, Matheus Junqueira, Sérgio Santos, Lucas Coral, Paulo Vitor Melo, Guilherme Teixeira, está mandando um abraço para o Buga. Tirou foto com ele lá no Paulistano. Vamos lá. Ação, Gui. Começou de novo. Vamos ao segundo quarto. Aí o Derek Ramos. Abriu e recebeu o Iago. Tá parado o jogo. Tá marcando o quê? Os 3 segundos lá? É isso, né? Dentro do garrafão. Marcou o Jonas. Jonas de Carlo. 24-21 ao vivo de Franca para você. E aí toma dura ali o Gustavinho. Lá vem Franca. Esse é o Coelho. Tenta fechar ali ele. A passagem para ele, o Iago. Antônio. Olha a batida para dentro do Antônio. Vai usar a tabela. Chorou e caiu a bola do Antônio. 26-21. Pode ser explorado agora porque ele está sendo marcado pelo Caio Fuller, que é mais baixo do que o ala Antônio de Franca. Vitão, Fuller. Vem o Paulistano. E lá vem o Nesbitt para 3. Chuta, mete no ar, a bola não cai. E o Vitão pegou o rebote, mas tem falta, hein? Falta, acho que o Cipollini, empurrão, né? Desatenção, mais uma vez, esse rebote ofensivo do Paulistano, né? E só aumentando. A Fernanda Schiller está dizendo, adorando a transmissão, torcendo para o Paulistano, meu clube de coração, muito obrigado. O Broca Lauriberto está aqui com a gente também. Jota, eu também quero a camisa de Franca, parabéns pela transmissão. Boa, Broca, um abraço, obrigado pela audiência de sempre, grande amigo. O Breno Pierin está pedindo para mandar um abraço para a família Pierin, está mandado. E lá vem o Iago, e lá vem o Paulistano, estourou os 24, né? Esqueceu de avisar, né? E o Iago não se conforma. É uma regularidade que acontece com frequência, mas tem uma explicação, ele é muito jovem ainda, né? Às vezes ele quer procurar o companheiro, fica na dúvida de fatia para jogar individual, mas tem 18 anos ainda o Iago, né? Grober, Cipollini para 3, chuta, toca no ar, a bola não cai. Olha o Iago, velocidade,
já traz rapidamente o paulistano. Olha onde vai o Iago, amigo. Nesbitt subiu. E aí perdeu o apoio. Posse de bola é para Franca. Jogada sem falta. E o Nesbitt vinha para uma jogada fantástica, né? O Caio Gasparetto está com a gente. O Vinícius Borba. O Guilherme do Basquete Nosso acompanhando. O Antônio Romero, que é da comunicação ali do paulistano, manda a foto aqui de novo pra gente, da piscina do paulistano, né? Que imagem, hein, Jota? Linda. Telão lá no paulistano, no Clube Atlético Paulistano, os associados assistirem a partida. Olha a bola no Coelho. Que enfiada de bola. Mineiro. Aí o Cipolino, só que tomaram a carteira dele. Rubner, pro Iago. Aí o Fuller. Podia ter partido pra sexto Mineiro, né? Olha como se arma e sai, marca o perímetro, ó. Marcação. Fora, pra impedir, mas aí tem esse menino aí, ó. Vai bater pra dentro se precisar, né? É difícil marcar o paulistano. Iago, 6 segundos. Tem que chutar. Olha o Iago, pra cá, pra lá, vai estourar de novo. Toco! Girou o Hubner, bola no aro. Lucas Dias, vai começar tudo de novo, paulistano. Tá valendo. Tudo regular, viu, Buga? É o 7º rebote ofensivo do paulistano. Olha a jogada sensacional do Fuller para 2 pontos. Bela jogada. E do sofre Caio a Fuller. Falta, lance de bonificação, Buga. É, foi inteligente, dá o corpo, bandeja pelo lado esquerdo com a mão esquerda, joga demais. E joga simples, né? É muito inteligente o Caio Fuller, jogador que atua pela seleção do Peru. Fez grande sucesso no ano passado pela Liga Venezuelana. É uma excepcional contratação para o paulistano, para essa temporada, norte-americano Caio Fuller. Zona do Garrafão acompanhando com a gente. Um abraço, amigo. Tá aqui com a gente a TV FPB. É, o Beisola do Zona do Garrafão. É. Abração aí. Obrigado pela audiência. E lá vem o Coelho. Bola no Mineiro, de volta pro Coelho. Ele tenta bater pra dentro, fecha a porta pra ele. Mineiro. Força a passagem. Vai estourar o tempo. Ele chuta, toca no ar e não cai. Olha o Vitão onde foi buscar, ó. É grande o Vitão, hein. Daqui a pouco tem o Pedro de volta. Aí o Iago. Ainda o Iago, vem o paulistano. Tentou assistência, tocou no Mineiro, foi pra fora. Vai voltar o Pedro. É o Vitão, que é o Vitor André Camilo da Silva, né? Começou a jogar basquete muito tarde, veio de Campinas. O Antônio joga toalha, tá nervoso. Mas não faz um bom jogo o Antônio até aqui, né? Olha o Lucas Dias, ó, chuta pra 3 pontos. Lucas Dias, e lá vem contra-ataque, lá vem o Pedro. Ele vai direto pro lance individual. E a bola é do paulistano. Paulistano virou a mesa, né? Com a bola do Lucas Dias. Mais uma bola 27, de 3 pontos. 26. Vai dominando os rebotes. São 8 rebotes ofensivos o paulistano até aqui. É muita coisa, né? Proporcionando aqueles pontos de segunda chance, né, Jota? Tá certo. É, esse pessoal do bate-papo é sensacional. Vamos lá. Vamos que vamos. Segue o jogo. Esse aí é o Derek Ramos. Tá pedindo bola e recebendo o Fuller, devolve pro Derek Ramos. Bola no Vitão. Ele bate pra dentro. Olha o Vitão. Crava 2 pontos. Jogadaça do Vitão. Para o jogo. Elinho. Tá irritado agora o Elinho. Abre 3 pontos o paulistano. Faz 29 e 26. Que jogada, hein? Sensacional a jogada do Vitão. Como ele recebe o passe. Aqui no backdoor, ó. Derek Ramos, né, fez a tabela. Olha como o Derek descola aí na finta. A falta foi até existiu uma falta no começo da jogada, mas contato, a arbitragem deixou seguir. Aí quem veio? Veio o Vitão com tudo, né? E eu falava do Vitão, 2 e 3 tem na minha ficha, mas lateralmente ele pode ser até maior, porque é forte fisicamente o Vitor André, né? Belo momento do paulistano, que somente o time da capital voltou pro segundo quarto, né, Jota? 8-2 a parcial pro paulistano. É, no primeiro 24-21, no segundo 8-0. Você acompanhando ao vivo, haja fôlego, é só o começo, é a primeira partida, é a primeira da melhor de 5. E amanhã tem mais, mesmo horário, né? Amanhã estamos de volta aqui ao vivo também, aliás, se tivermos 5 partidas, TV FPB na 5. Começa a série melhor de 5, começa desse jeito. E o show à parte ali do mascote. É, o paulistano vai compensando a quantidade de erros, né, Jota? São 9 erros do paulistano, que resultaram em 12 pontos de Franca. Mas o paulistano vai compensando com 8 rebotes ofensivos, né?
Aí você tá vendo o Coelho. Faz a movimentação, acha o Jefferson William. Pedro. Ainda o Pedro. Olha o Coelho, para três. Ele chuta para três. Deixa tudo igual, 29-29. O Caio pede um abraço para São Carlos. Caio César tá mandado um abraço para a cidade de São Carlos. Derek Ramos, Rubner, ele e o Jefferson. Jefferson deu um toquinho nela. Impediu os dois pontos da equipe do Paulistano. Tá descendo o Coelho. Vem a equipe de Franco, olha o Coelho. Bate para dentro. Fecharam para ele, vai procurando espaço. Olha o mismatch, ó, ele para cima do Vitão. E ele vai lá dentro. Vai para dois. Chuta para dois. É, o jogo é dele, viu, João? Não tem para cá, não tem para lá, foi sozinho e meteu lá dentro. É, tá arrebentando com ele, já chega a 13 pontos no jogo. Praticamente a metade do seu time, né? Tá botando o time nas costas, crescendo no momento certo. Falta agora do Gruber em cima do Lucas Dias, fora do lance. Vai voltar o Antônio. Vai descansar, acho que o Gruber, né? Muito bem. 5:37 para acabar esse segundo quarto, 31-29. Dois pontos é a vantagem. É o Coelho que vai descansar, o time fica muito alto agora, né? Com o Pedro na posição 1. Partidaça do Coelho até agora, o capitão do time hoje, o Coelho. Aí você tá vendo o Derek Ramos, que vai tentando abrir espaço ali frente ao Mineiro. Ameaça pra cá, ameaça pra lá, tenta a finta, Rubner vai pro tiro, chuta, toca no aro, olha o Jonathan lá, ó. Esse que foi um dos principais jogadores do Paulistano na vitória que deu a classificação pra hoje. Sensacional a eficiência dele nos lances de 3 pontos, uma atrás da outra, Buga. 23 pontos, 11 rebotes, né? Foi ao lado do Guilherme Rubner e do Caio Fuller o trio que funcionou pra trazer o Paulistano aqui hoje, nessa primeira partida das finais do Campeonato Paulista. Luiz Felipe Rebelo está pedindo um abraço para Matão, que está com a gente. Um abraço. Olha a bola enfiada e vem tiro para três. Chuta, toca no ar, a bola não cai. Pedro ficou no chão, ficou pedindo falta. Lá vem o Iago. Passou pelo Mineiro. Iago. Derek Ramos. Iago para três. Para três, ele chuta e mete a bola de três. Iago do Paulistano. É bola lá, é bola cá de três pontos, né? São cinco bolas. Sete bolas, cinco bolas de Franca. E olha a roubada, Derek Ramos. Bandeja para dois e para o jogo, Elinho. Ou não. Ameaçou parar, mandou seguir. É, já chama o Coelho, porque o Coelho hoje não pode ficar de fora do time, né? 34-31. O Elinho levantou aqui. Parecia que pediria o tempo, né? Chamou o Coelho. Olha o Mineiro, ó. Lá vem Franca, lá vem tiro. Chuta, toca no ar, a bola não cai. Olha a briga pelo rebote. Lucas Dias tentou salvar ali e deu o Vitão. Aliás, era o Jonathan, né? Jonathan no chão, conseguiu recuperar a bola paulistano. E o Iago vem trazendo. Vai pra três, vai pra três. Pra três, ela toca no ar, a bola não cai. Bola da equipe de Franca. Vem o Gruber. É lá e cá, Pedro. Ainda o Pedro. Tenta tomar dele. Olha a finta que fez o Pedro. Vai pra dois. Chuta, toca no ar, chora e cai. A bola do Pedro para mais dois. Primeira cesta dele no segundo quarto de partida. 10 pontos sobre o Pedro Lima. Ele e o Coelho combinam para 23 dos 33 pontos do César Franca. Rodrigo, o PF está pedindo para mandar um abraço para Limeira. Tá mandado também. Olha o Rubner, gira para dois pontos. Paulistano vai lá, Franca vai lá. Ninguém quer deixar o adversário abrir. Agora 36-33. Olha o Pedro. Para responder para Franca. Para responder para Franca, mais dois. 36-35. Um ponto a vantagem da equipe do Paulistano. É, enquanto o Antônio não aparece no jogo, o próprio Gruber, né, o Pedro vai chamando a responsabilidade, né, nesse momento, levando o time à frente, não só na armação, mas também na pontuação, na definição. Olha o Derek Ramos. Perdeu. Tem falta marcada, hein? Tá marcando a falta o Jonas. Pediram, claro. Pediram a falta antidesportiva, mas o Jonas disse não, foi falta. Mas não foi com a intenção de matar a jogada. A reclamação do Relinho é pertinente, eu vou te falar por quê, Jota. Porque o Mineiro saía no contra-ataque em velocidade sozinho. Se a falta não acontece, olha onde o Mineiro ia. Ia lá dentro, né? E aí é isso que acabou reclamando. Não existe vantagem, não existe nada. O Gruber vem pro lateral, bola, mudança por atacado. Voltou, caiu o Fuller, Elinho.
e também Lucas Dias. A Tainá Moreira pede para mandar um abraço para São José dos Campos, está mandado. Todos acompanhando a TV FPB nesse jogaço e a audiência só aumentando. Aí o Gruber, Mineiro, vai girar para cima do Jonathan. Tentou achar espaço, a linha deu um tapa nela. Salvou ali, vem o Jefferson Willian para três. Chutaço de três! Que bolaça do Jefferson Willian! Passa à frente, Franca, 38-36. Elinho, Fuller. Nesbitt tenta abrir ali o espaço e pede bola. Lá vem o Fuller. Bola não é direto para as mãos do Gruber. Mas tem o quê? Tá falando ali o Gustavinho. É, o Gustavinho reclama. Porque no ataque anterior, a arbitragem deu que o paulistano chegou a recuperar a bola, né? Por isso que, senão teria estourado o relógio de posse de bola ali naquela cesta do Jefferson Willian. Agora a falta no erro da defesa de Franca. E o Gustavinho falando aqui com o Benito. Lucas Coral está dizendo, manda um abraço aqui para Bebedouro. Aqui César Franca, me dá a camisa. É, a gente gostaria de dar uma para cada um, né? Mas não dá. Olha o Fuller, ele vai para três. Chuta, toca no ar, não cai a bola do norte-americano Fuller. Vem trazendo agora a Franca, vem trazendo o Pedro, vem pro ataque. Dois pontos e vem torcedor junto. Bola no Jefferson. Gruber, Mineiro, Pedro, Fuller pra cima dele. Lá vai o Pedro, pra três. Chuta, toca no ar, a bola não cai. A recuperação é de Franca, olha o Jefferson. De novo a bola no ar, não cai. Tentou salvar, tem contra-ataque. É Fuller e Jefferson. Subiu, a bola não cai. Tá valendo. Vem contra-ataque, vem com o Pedro. Aí o Pedro pede calma. Bola no Gruber. Torcedor vai a cada lance, vem junto com o jogador. Lá vem o Gruber. Pra cima do Lucas Dias. Chorou, não caiu. Outro ataque perdido. Olha o Elinho. Dois para cima dele, dobrar para cima do Elinho. E falta. Falta, tá marcando ali o Jonas. E o Didi. É. Didi tá acompanhando sempre com a gente, né? Esse é o Marcos Henrique Lousada Silva, o Didi, 1,95m, da base francana. Mais um jogador que nasceu aqui em Franca, capital brasileira do basquete. Torcedor vai à loucura, mas a falta existiu, né? É claro que todo mundo tem que fazer aí o seu... E vou repetir, nós não estamos aqui para falar de árbitro, né? Marcou, tá marcado, até porque não vai voltar atrás, né? Exatamente, independente se é uma atmosfera adversa, o torcedor tá xingando ali, mas tem que ser respeitada a marcação da arbitragem, né? Alô, Renata Maria, tá pedindo um abraço para Franca, para o Felipe, Aline, Rogério, Renata. Um abraço a todos, obrigado pelo carinho da audiência. E o chute convertido pelo Elinho. Elinho chegou a jogar nos Estados Unidos, né? 83% de aproveitamento na temporada, um dos principais jogadores em assistência da liga aqui do Campeonato Paulista, com 6 assistências por jogo. Discreto o Elinho nesse primeiro tempo de jogo. Você acompanhando as emoções das finais do Campeonato Paulista, melhor de 5. Essa é a primeira partida. Franca quer manter aí o mando de quadra, quer vencer sobre a batuta aí da sua torcida. É, amigo, só aumentando. É o jogo 1. É o jogo 1. Imagine que vem por aí. Já o paulistano quer de novo causar. Olha só, vai ter que chutar. Estourou os 24 segundos já. Estourou os 24 segundos. Ótimo trabalho de defesa do paulistano agora, né? Fecharam a bola pro Gruber. Não deram espaço para ele. O Gruber que tá procurando sua primeira cesta no jogo, né? Tá zerado. Mas tem a confiança do Elinho. E a bola demorou para chegar no Henrique Coelho, né? Matheus Rossato está dizendo para mandar um abraço pro pessoal de Patos de Minas. Está torcendo para Franca também e converte o paulistano. Bela jogada do Elinho agora, né? Não dá nem tempo de mandar abraço, que já lá vai alguém para mais dois. Muita gente participando, a gente agradece todo mundo, né, Jota? Mas tem sem dúvida. Pensar segurar que pro jogo. Quando parar a bola a gente manda os abraços. Pois é. Lá vem Fuller. Lá vem o paulistano, finalzinho do quarto, Fuller. Usou a tabela, não cai. Jefferson, 5 segundos. Jefferson.
E vem o tiro. Não cai. Tem falta, hein? Tem falta do Jonathan. E o Coelho vai vir para três lances livres, né? Dá um salve também pro Fresh Basca. Tá bom, tá mandado. Só vamos ter aí lance livre. Do Coelho, exato. Ele ia pro... aliás, ele partiu pro tiro, então. Exato, vai pra linha de lance livre. São três arremessos pro Coelho, que tem 72% de aproveitamento. Ex-armador do Minas. Foi o principal cestinha de Franca no último campeonato brasileiro. Falamos com o Alexei agora há pouco, né, Jota? Eu e você, antes do jogo. Ele vai fazer um teste amanhã, mas não está confortável ainda. Sente uma lesão no tornozelo esquerdo. Mas para São Paulo, ele viaja com expectativa de participar do jogo 3. E se essa série se prolongar, ainda aumenta a chance dele voltar para um possível jogo 4 também em São Paulo, né? Faz muita falta o Alexei, né? Porque o Alexei, como a gente falou, em determinados momentos da temporada, ele não é o titular, mas ele fecha os jogos. Né? É um cara de 8 pontos, de quase 4 assistências por partida, muita juventude, crescendo ano a ano, e está acostumado a jogar aqui em Franca desde 2013. É jogador do César Franca. A bola está parada, vamos lá. Lucas Benito dos Reis Souza, a Isabela. Aqui o que está dizendo para mandar a camisa para a Espanha. O Vitor Salmazo está pedindo um salve de Araraquara. Aliás, está mandando um salve de Araraquara. Grandes saudades do basquete Uniara no começo dos anos 2000. Fiz muito jogo lá. Nossa. Muita emoção. Araraquara tinha aquela rivalidade histórica com o Coque Ribeirão. Era sensacional. Imagine, Uniara, com Arnaldinho. Franca. É, Uniara de Arnaldinho. Um grande amigo também. Vamos lá. E só aumentando. Thales Soares do Globoesporte.com está com a gente. Luiz Lemes também com a gente. Muita gente via Twitter participando. Arthur Rodrigues, Gustavo Piccioni, Tinês, Isaías Carraio, Danielison Barbosa. Coelho erra o primeiro lance livre. O Enéas Lima também. Outro jornalista apaixonado por basquete. A gente lembra daquele jogo, né, Jota? Lá em Bauru. Como as equipes erraram lances livres, né? Pois é. Bom. E aí, fim de papo, já tinha terminado. Foi linda a jogada, meu, né? Meu Deus, hein? E foi ensaiada a coisa. Mais um pouquinho dava, hein? 40-39, não adianta pedir, né? Já tinha ido, né? O pessoal tava pedindo a bola de 3, entendeu? Eu tive impressão de lance de 3 também. Então, mas eu vou dar uma olhada depois, porque eu tenho impressão, a gente, naquele... Como o Jefferson pôs a bola lá e a gente não viu direito, eu tenho a impressão que ele tava pra cima da linha de 3. Tava pra dentro do perímetro. Então, aí sim, por isso que foi marcado os dois lances. É, Paulistano voltou muito melhor para o segundo quarto de jogo. Apesar de estar cometendo muitos erros, né? São 11 erros nesse primeiro tempo. Mas o time voltou melhor, né? Conseguiu tirar o torcedor em determinado momento da partida, assumir a frente do placar, abriu vantagem, mas não conseguiu segurar, né? 16 pontos os jogadores que vieram do banco do Paulistano. O Paulistano teve uma sequência de 7 pontos, teve sua maior liderança por 3, conseguiu 16 pontos no garrafão do time francano nesse primeiro tempo de jogo, justamente por conta daqueles rebotes ofensivos. Foram 9 rebotes ofensivos e 23 no total contra 12 de Franca e 3 ofensivos do time de Franca. Paulistano errou mais, mas conseguiu jogar mais próximo à cesta, variando, né? Atacando o aro com um aproveitamento de 3 pontos, que nesse primeiro tempo, Jota, foi de 46%. São 6 bolas de 3, 2 delas do Iago, que veio do banco de reservas, uma do Derek, que veio também do banco de reservas, 2 do Lucas Dias, uma delas de frente para a cesta, completamente livre. Lucas Dias, o torcedor de Franca, antes de eu entrar no ginásio, já falava: Guga, temos que ter uma atenção com o Lucas Dias. Ele foi o nosso algoz nas quartas de final do último Campeonato Brasileiro. Quer dizer, o torcedor não se esquece. Franca também não. Olha, isso aqui é só a primeira dose. Imagine você o que vem por aí quando a coisa ficar... ninguém, quando não puder perder mais. O que vai acontecer? Torcedor de Franca... não é que ele veio em grande... lotou aqui o Pedrocão. O templo do basquete. A gente faz sempre as transmissões e vai continuar fazendo da mesma forma, com isenção.
Mas a gente fala das torcidas, sim. Essa torcida de Franca aqui é sensacional. Tá lotando aqui o Pedrocão, assim como a torcida do Mogi, que a gente também tem um carinho especial. É porque exatamente lota o seu ginásio. A torcida de Bauru, né? O Jair Otti tá lá para sempre movimentar a torcida de Bauru. Enfim, o que é bonito de ver é o nível do Campeonato Paulista e essa torcida que vem, prestigia e diz o seguinte: o basquete paulista está aqui para mostrar sua qualidade, e diz, Franca está aqui para mostrar sua qualidade, e o paulistano está dizendo, estou aqui para tomar uma, hein? Vou tomar uma vitória, é isso que fala, né? Vamos lá. É, Franca tem 11 títulos paulistas, não vence desde o bicampeonato de 2006-2007, e tem o poder, não só, né, no basquetebol paulista, mas no brasileiro. A gente vê os banners aqui no teto do Pedrocão, são 14 títulos nacionais desde 71, que é o ano que eu nasci, 74, 75, bicampeonato de 80, 81, 90, 91, 93 e o tricampeonato brasileiro 97, 98, 99. São 6 títulos sul-americanos, 1 título da Liga Sul-Americana, 4 títulos pan-americanos, 2 títulos de vice-campeão mundial. É uma história riquíssima do basquetebol de Franca, por isso que tanto investimento e por isso que a cidade está voltando a respirar, né? Porque a gente lembra que anos atrás, se não fosse um patrocinador aqui, basquetebol de Franca correu o risco de ser fechado, de terminar. Imagina uma história, com essa história que tem, que eu acabei de falar, do time morrer de uma hora para outra. Graças aos patrocinadores, graças ao amor desse torcedor, Franca sobrevive. Participações para lá de especiais aqui, viu, Jota? Enquanto nesse intervalo aqui, um show de dança, Cadum, Ricardo Guimarães, o Cadum, meu xará. 4 Olimpíadas disputou o Cadum, está acompanhando com a gente o jogo. O Pedro Rodrigues, outro jornalista, fala como joga o Iago, hein, Buga? Impressionante. Mandar um beijo para a Ana Rita Barreto, lá em São Paulo, no Itaim. O Gui do Café Belgrado, outro cara que sabe demais de basquetebol, acompanha demais via Twitter, acompanhando. O Pedro Augusto manda. Salles de Oliveira também está aqui com a gente. Presidente da Liga Nacional, o Rossi também aqui com a gente, dando os parabéns para você, Jota, pela grande transmissão até aqui nesse primeiro tempo. O pessoal do basquete360.com, o Colin. Muita gente acompanhando. Bruno Bruschinelli. Vamos ver se a gente consegue trazer o... Olha o banner ali dos títulos, né, de campeão paulista de Franca. Vamos ver se a gente consegue trazer o técnico da seleção brasileira, né? Ou você vai lá. Vamos lá. Vai com esse aí que eu seguro. Vai, fica comigo aqui a transmissão. Muito bem. Bom, enquanto isso a gente vai mandando abraços aqui pro pessoal que nos acompanha pela TV FPB. Eric Ferreira, Luiz Gustavo Lemos, Túlio Gabriel, Rafael Patrocínio, Breno Pierin, Renata Maria, o Max, Túlio Gabriel, Eric Ferreira, Pedro Henrique, Jefferson Lima, todos acompanhando pela TV FPB. Vou fazer o seguinte, vou sortear agora a camiseta casual da equipe do paulistano. Vamos lá. Quem ganhou foi Gabriel Cruz. Ganhou a camiseta casual do paulistano. E o Bugarelli está ao vivo. Vamos lá, Buga. Deixa eu ver se dá para entrar com o Buga lá. Vai lá. Pode ser, Jota, me ouve? Vai lá. Tô aqui ao lado do novo técnico da seleção brasileira, Alexander Petrovic. Cara experiente, com um vasto currículo no basquetebol europeu. Irmão da lenda, Drazen Petrovic, croata. Esse técnico da seleção é a Croácia, que disputou o último Eurobasket. Fez um ótimo trabalho no Eurobasket com Saric, com Bojan Bogdanovic. Com tantas estrelas. E tem essa responsabilidade de trazer o basquetebol para ser novamente o segundo esporte do país. Petrovic, primeiro, boas-vindas para você, sucesso no seu comando da seleção brasileira.
expectativa para o seu início de trabalho. O que você está achando do jogo de hoje? Boa sorte. Sim. Gracias por estas cariñosas palabras. Estoy muy contento. Mi trabajo con Croacia se ha concluido. Ahora comienza una nueva etapa como entrenador de Brasil. Hoy primer partido muy intenso, pero se jugaba mucho más con corazón que con las cabezas. En algunos momentos estaba un juego muy acelerado, pero vamos a ver qué pasa en segundo tiempo. Iago muy bien en los minutos que jugó, cambió el ritmo del juego, pero yo miro los detalles también y lo veo que no le jugó muy bien de ataque porque no llegaban a Rafa Mineiro, pero me gusta cómo defiende, puede cambiar su hoy todos 5 jugadores de ataque, pero vamos a ver qué pasa, también mañana estoy aquí. O que você acha desse jogo de transição, que sempre foi a base do basquetebol brasileiro, e como você está vendo essa procura incessante pela bola de três? Você procura, vai procurar jogar dessa maneira também com a seleção brasileira? Sim, mas tem que ver com as convocatórias dos jogadores. Eu me adapto com os jogadores que tenho, hago algo para eles, mas para mim e para o Brasil é muito mais importante outra coisa. Brasil tiene mucha calidad de atacar, pero hay que también defender mucho mejor y jugar con más intensidad. Hablo de la selección. ¿Qué você achou especificamente desse primeiro tempo, além da sua análise de que sobrou velocidade e faltou jogar com qualidade? Você destaca mais alguém além do Iago e do Rafa Mineiro? ¿Qué você achou do restante dos jogadores? Bueno, pero yo me voy a mirar muchos partidos y después 7 de noviembre que da la lista por la primera janela. Por eso hay que mirar, no puede salir todo bien. Mañana me interesa cómo va a jugar Leo Mendel. ¿Cuántos jugadores você va a escoger en esa primera lista? ¿Ya tiene un número de seleccionados? Sí, me voy a meter lista 13 o 14 jugadores para primera janela. Es una convocatoria 7 de noviembre en Río de Janeiro donde me voy a dar la lista. Ok, boa sorte para você, obrigado pela entrevista, todo sucesso e que você consiga trazer bons feitos para o Brasil aqui, o basquetebol, sucesso. Obrigado para vossas boas palavras. Tá aí então, o Bugarelli. Tá aí o presidente, Jota, Alexander Petrovic. É o novo técnico da seleção brasileira de basquete, que a gente espera que traga ótimos resultados para a equipe da seleção brasileira, né? A situação da seleção brasileira precisa se recuperar sem dúvida nenhuma, né? Bom, vamos esperar o pessoal voltar aí para a gente conversar com os jogadores, técnicos. Vamos lá. Pessoal acompanhando a gente aí. Ô Buga, e aí, o que você achou do técnico da seleção? Olha, eu falei já nas mídias sociais, né, Jota? Eu acho que o momento era de trazer o técnico da... Deixa eu jogar a aguinha aqui do lado, ó. De trazer o técnico nacional. A gente já destacou a qualidade dos dois aqui, Gustavinho, Elinho, José Neto, de todos os jogadores, Demetrios, de todos que fizeram parte, né, como assistentes técnicos do Baiano. Mas se essa foi a opção, a gente tem que acatar e tem que abraçar e tem que todo mundo que ama o basquete remar para o mesmo lado. Eu acho que é um cara de nome, é um técnico top 10 no mundo, no cenário mundial nesse momento. É um cara que tem medalha como jogador, medalha olímpica, medalha de mundial, medalha de Eurobasket. É um cara que tem uma história, vem de uma escola que eu gosto muito, que é a escola iugoslava, da antiga Iugoslávia, ele é croata. E tá, é um cara que está participando. A gente acabou de sair do último Eurobasket, né? Fez um ótimo trabalho com a seleção da Croácia. Teve que cruzar com o adversário de ponta, por isso que não alcançou o ápice, porque poderia ter brigado por medalhas. Ganhou do Brasil nos últimos Jogos Olímpicos aqui no Rio 2016. Então a gente tem que apostar, tem que acreditar. É um cara sério. E é muito legal vê-lo
acompanhando uma final de Campeonato Paulista. Ele chegou outro dia, foi anunciado essa semana. Tá aqui hoje, tá aqui amanhã, vai para Minas, vai acompanhar a Copa Bianca. Já fiquei sabendo que ele vai acompanhar os jogos do Sub-16, ou seja, ele não está preocupado somente com o momento, ele está preocupado com o futuro do basquete. Isso é o mais legal, a gente torce muito por ele, tomara que dê certo. Vamos lá, vamos ouvir os jogadores aqui. Deixa eu ver o que diz os jogadores do paulistano, que tem um ponto à frente. Deixa eu aproveitar aqui, conversar com o Rubner rapidamente aqui. E aí, como é que você vê esse primeiro tempo aí? Um ponto de vantagem, jogo apertado. Ah, foi bom o primeiro tempo. Acho que a gente tem que consertar o nosso erro aí de defesa, eliminar o Pedro e o Coelho do jogo pra conseguir uma vitória no final. Tudo bem, Rubner, deixa eu ver se eu pego aqui o Elinho. Pega pra cá o Elinho. Bom, tava falando pro Rubner aí, como é que vocês analisam esse ponto de vantagem? Partida decisiva, tem que mostrar que tá aí para levar a vitória. Como é que vocês estão? Como é que você analisa esse primeiro gol? Foi bom, é o que a gente quer, deixar o jogo perto para tentar jogar pressão para eles. A torcida pode ser boa, ao mesmo tempo pode ser ruim também para eles. É isso que a gente quer, a gente tem que melhorar mais na saída, que a gente teve uns erros bestas ali. Continuar dominando o rebote e correr na hora certa. Bom jogo aí. Obrigado. Aí o Elinho, vamos ver do outro lado de lá, se eu consigo conversar aqui. Bom, jogadores. Jogadores de Franca. Deixa eu falar com o Gruber aqui. Bom, e aí? Já deu pra ver que o negócio vai ser equilibrado, né, Gruber? O que vocês conversaram no vestiário pra tentar ter a primeira vitória aqui? Sem dúvida, a gente vai parar de fazer uma série longa. Eles vêm com uma boa intensidade, né, principalmente no segundo quarto. A gente conversou para ajustar algumas coisas, ajustar o contra-ataque deles, o nosso rebote defensivo, a gente falhou um pouquinho. Mas o jogo tá equilibrado, acho que vamos até o final. Aí. Muita velocidade? Sim, com certeza. Acho que os dois times correm bem a quadra, né? O que a gente está tentando fazer é parar esse ímpeto deles de correr, de chegar chutando, para nós poder correr. Bom jogo. Valeu, valeu. Tá aí o Gruber. Vou ver aqui se eu consigo bater um papo com esse cara aqui. E vai chegar, que é o Elinho, para ver o que ele achou desse primeiro quarto. Já estamos com mais 2 minutos aí. Deixa eu ver se eu consigo pegar mais um jogador de Franca, rapidamente, sem atrapalhar esse aquecimento deles, né? Mas vamos ver aqui. E aí? Muita velocidade, tá dizendo aí para os jogadores. Muita velocidade, muito equilíbrio. Como é que você tá vendo esse começo de confronto? É, a gente sabe que o time do Paulistano é um time que joga muito físico, né? E o nosso time é muito parecido com isso também. O nosso time tem uma estatura um pouco melhor. Estamos tentando levar um pouco de vantagem sobre isso, mas o jogo é duro, né? Então, um jogo muito corrido. Então vai ser de quem consegue revezar mais os jogadores e quem tiver mais concentrado, pequenos detalhes vai fazer a diferença. Bom jogo. Obrigado. Vamos lá, Bulgarelli. É, o Rafa Mineiro, você viu que o Rafa Mineiro está praticamente convocado pelo Alexander Petrovic, né? Já tinha elogiado o Rafa na coletiva do meio da semana, já elogiou também o Rafa Mineiro aqui no nosso microfone da TV Federação Paulista de Basquetebol. E expectativa de um segundo tempo. Conversava com alguns torcedores francanos aqui no intervalo, todo mundo preocupado, né? Porque o Léo Mendel faz muita falta, né, Jota? Um cara muito versátil. Você viu que o Petrovic vai estar aqui só para ver o Léo Mendel, que foi o grande nome do Brasil na última FIBA América. Então, FIBA, imagina como está a pressão do Léo Mendel para amanhã. Já não jogou hoje, o time tendo dificuldade na partida de estreia da série final. E amanhã, com o técnico da seleção aqui presente, quer dizer, a vida não está fácil do Léo Mendel. No último confronto que o Léo Mendel enfrentou o Paulistano no segundo turno, ele deu 9, está aí no detalhe aí, ó. O Alexander Petrovic com a sua blusa. Deixa eu aproveitar nesse quarteto que está aí, tem um cara aí de muita história no basquete também. Que é o Carlão, que já foi técnico de seleção brasileira. Carlão técnico de Franca, do Dharma, aqui, né? Exatamente. Sim, Dharma e Yara. Teve em várias equipes, teve no Minas Tênis, teve em Assis. É um cara que tem uma história sensacional no basquete também. Então, um abraço pro Carlão também, que tá vendo aí, ó. Tá ali no celular, o pessoal tá ali no celular, enfim. Bom, Ricardo Bugarelli, esse é só o começo da história. Sem dúvida nenhuma, né? Muita gente participando aqui com a gente, Jota. E
é o começo de uma série que vai ter muitos ingredientes aí. Você vê o Gruber falando da intensidade e da velocidade que joga o paulistano. As duas equipes se conhecem bastante. E o torcedor francano que está preocupado, porque não tem o Léo Mendes, não tem o Alexei, mas hoje tem o Coelho. Não dá para falar um A do armador de Franca. 14 pontos, é o capitão do time. Não errou nenhum arremesso de quadra. Errou apenas aquele lance livre. Se ele tivesse acertado o placar, estaria empatado. Duas assistências, dois roubos de bola, né? Ficou quase 14 minutos em quadra nesse primeiro tempo. Ditou o ritmo do jogo. Ele e o Pedro combinam para 26 pontos. E o Jefferson, impressionante como o torcedor francano, que anteriormente odiava o Jefferson pela rivalidade com o Bauru, a cada bola do Jefferson, o ginásio inteiro levanta. É impressionante. Ele é o cara que taca fogo no jogo. E o Jefferson está com essa mentalidade. A gente já falava com ele na estreia de que ele estava se adaptando, procurando casa. Hoje está tranquilo, focado. Gosta desse tipo de jogo, o Jefferson William. Vamos ficar de olho nele nesse segundo tempo, que pode ser uma arma principal. Agora, tem que defender, como disse o Petrovic. O ataque ganha jogos, né? Como diria o famoso, defesa ganha campeonato. Eu acho que a defesa, principalmente nos rebotes ofensivos aqui, Franca tem que defender melhor para equilibrar os rebotes, para voltar para o jogo e tentar abrir 1-0 na série. Mas tem muita coisa pela frente, hein? Vamos lá. Vamos pro jogo. Aí o Coelho tenta passar pelo Iago. Quem recebe é Antônio. Vem a equipe de Franca. Jefferson William. Ainda o Jefferson. Coelho. Franco no ataque com 10 segundos. Jefferson vai para 3, vai para 3, vai para 3. Toca no ar, a bola não cai. Briga por ela o Pedro. Perde e ganha ali, bola presa. Ah, bateu no pé do jogador. Do Jonathan. Bola de Franca, tá dizendo o Jonas De Carlo. É, dos três que apitam hoje aqui. Com vozeirão, né? Samuel tá com a gente, J. Diego, o Fábio Balaciano do Bala na Sexta, Maiara Larissa, Gabriel, Júlio Caldas, o Bessa, Renan Gomes. Não para de crescer, hein? Vamos lá. Lá vem Franca, comecinho do terceiro quarto. Aí o Antônio, Coelho, 4 segundos, vai estourar o tempo, vai estourar o tempo. Bandeja para 2 pontos. Olha o Coelho, será que tá marcando? Marcou uma falta do Iago, hein? É, o Iago é o seguinte, não precisava empurrar. O Coelho fez a dele, colou no Iago. É isso. Iago tá se acusando e tal, também não sai do sério. Tudo bem. É assim que tem que ser. E machucou ali o Benito. Oh, o Cipollini, ele faz o sinal pra vir o árbitro, o médico de Franca, rapidamente, né? Rapaz, eu vou contar uma história. Vai ter que sair. Vai ter que sair o Benito. Tá sentindo demais. Quebrou o dedo, hein? Você sabe que é o segundo, né? No confronto lá, paulistano e Mogi, o Marco Antônio Ferreira quebrou o dedo. Ninguém percebeu, e ele jogou com o dedo quebrado. Ele jogou, não, apitou com o dedo quebrado. E depois apitou de novo, já com o jeito. Vamos ver se a gente consegue imagem aí, ó. Se é difícil com três árbitros, hein? Vamos ver se tem a imagem dele sendo atendido. Aí tem que dar uma segurada, né? Precisa do trio de arbitragem. Aí dá aquela parada, aquela respirada. Ah lá, ele foi lá pra dentro, deu pra ver a imagem. 41 segundos apenas, né? É. Agora um aquecimento aí. Vamos lá. O Jonas tá aqui conversando com a gente. É o seguinte, vai tentar esperar o Benito voltar. Caso ele não tenha condições, vão apitar os dois. É, como o basquete antigamente era com dois árbitros, né? É recente essa inclusão do terceiro árbitro. Recente que eu digo, né? Já há algum tanto tempo. Assim, mas recente. Exato. Muito bem, agora é aguardar. Enquanto fica no aquecimento os jogadores de Franca e Paulistano. E o Benito foi lá pra dentro, não é que ele tava ali tentando. Vamos ver, vai ter que anestesiar, vai ter que voltar pro lugar do dedo, porque a coisa complicou pro Benito, né? Um dos árbitros mais importantes do Brasil, né? Apitando sempre final nacional, árbitro internacional, inclusive.
E nós aqui agora vamos aguardar se retorna. Foi para lá o Jacó Barreto para ver qual é a condição, né? Então vamos ver. Ô Buga, quando o bicho ia pegar de novo, parou. Não? Deu aquela gelada, né? É, mais um pouco de aquecimento para as equipes. Apenas uma cesta no jogo, a cesta do Coelho. E depois a falta de ataque do Iago. Ótimo trabalho ali do Coelho. Vinícius Teixeira com a gente, Adilson Fortunato. Breno Pierinho, gameplay. Luiz Guilherme Guerreiro. Falando que loucura, o árbitro se machucou no jogo, né? A história é a seguinte, não é que ele quebrou só o dedo, entrou a bolinha do apito, entrou no dedo dele, você viu a dor que ele estava sentindo. Bom, o jeito é ir lá tirar, né? Eu acho que isso que estão tentando fazer. Marcos Catani, ele quer a camiseta de qualquer jeito, né? É, ele tá dizendo falou, que eu falou, Jota, eu vou na sede da federação, eu vou até a camiseta, ele falou, é brincadeira? É, amigo. E aí, você viu depois a... Há pouco tempo atrás, a festa que faz o torcedor com os balões aqui, né? E agora conseguiram derrubar lá os painéis de propaganda. Já está restituído o seu devido lugar. Ô Lucas Oca Cuca, já que você curte mandar camisas para fora da cidade, manda para Uberlândia, família Zoca. Ele é louco para isso mesmo. O Betelgeuse. Todo sorteio vai para... Fortaleza, Porto Alegre, Salvador, Porto Alegre, Espanha. Eu rodo aqui. Meu né? Deus, aí. É, dedo nervoso, Tato Gamer com a gente, Samuel Canguçu, Vitor Martins, Marcelo Tonhatti, Adilson Fortunato, Vinícius Teixeira, eu falei, o Lucas Cardoso, a Ana Clara, a Isabela lá da Espanha, a Kuiki. Adilson Fortunato, João Correia, João do Basquetebol, aqui de Franca, ele está dizendo. A Renata manda a camisa para o Rio Grande do Sul, vamos, quem sabe. Manda para a Espanha, então. Manda para Ourinhos, o Thiago está dizendo. Manda para Portugal, o Samuel está dizendo. Foz do Iguaçu ligado na transmissão. Tocantins ligado na transmissão. Que beleza, amigo. Maiara Larissa com a gente, o pessoal do Boston Celtics BR, hashtag 17, Laércio Vicente, Luan Pereira, o Danilo Castro de Mogi com a gente, enquanto o Didi quase derruba a nossa mesa aqui. Bom, deixa eu mandar agora um abraço especial, que há muitos anos a gente já tem uma parceria com o Hotel Comfort aqui da cidade de Franca, um hotel que tem um atendimento excepcional, as acomodações... são de altíssimo nível, né? Está lá também o time, os times de basquete ficam lá, o Paulistano está lá, a equipe da TV está lá, e a Fernanda, que é a gerente da casa, que é a gerente do hotel, sempre, sempre ao lado do basquete. Então, quero mandar um abraço especial à Fernanda. O Comfort Hotel aqui de Franca é excepcional. A gente está até preparando um vídeo que entra no próximo partida, mostrando as dependências do Comfort Hotel, que realmente é de altíssima qualidade, um atendimento que faz a gente voltar ano após ano. Tá certo? Fernanda, para você um grande abraço, obrigado pela parceria de sempre. E a partir de amanhã e durante toda essa sequência de jogos aí das finais, nós teremos o Hotel Comfort como nosso parceiro, tá bom? E você que vem para Franca, é fácil. Entra aí na internet, faz a sua reserva, Hotel Comfort Franca. E aí vem ficar bem acomodado na cidade de Franca. O Jeff Ferreira. É o Jeff, ex-jogador do Circo Militar, acompanhei o garoto no Sub-13, Sub-14. O Ozzy tá com a gente. É isso mesmo, Puga? O juiz quebrou o dedo, apitando. É isso. Acontece de tudo no basquetebol brasileiro. A gente não sabe. É. Não é que ele quebrou. A bolinha do apito entrou no dedo do árbitro Marcos Benito. É isso. O agora Abner, como, né? O Abner fala aqui, o Petrovic no Pedrocão. Jackson Martins, a Roberta Magalhães, o Leonan Christian.
O Jeff estava jogando no Hebraica, se não me engano, na Associação Atlética Hebraica. Associação Atlética Hebraica, não é isso? Acho que é, né? O Clube Hebraica. Clube Hebraica. Guilherme Pastor está com a gente, irmão do Vinícius Pastor, que jogou o Campeonato Paulista por Osasco. O Rinaldo Rodrigues, técnico da Liga Sorocabana, já manda mensagem por aqui também. Bom, é o seguinte, já tiraram, chega aqui a informação do Juarez Araújo, que é o assessor de imprensa da Federação Paulista de Basquete. A lenda. A lenda Juarez Araújo veio aqui trazer as informações que o Marcos Benito já teve cirurgicamente, entre aspas, tirado a bolinha do dedo e ele vai voltar para a quadra. E nós vamos voltar para o jogo. E amanhã tem mais, hein? A partir das 15 para as 8 da noite, nós teremos de volta a segunda partida e aí de volta o confronto entre a equipe do SESI Franca e o time do Clube Atlético Paulistano. Mais uma vez, um abraço ao Clube Paulistano, que está lá com um telão maravilhoso na piscina do clube, acompanhando essa partida. O Guilherme Vietro está pedindo: Jota, manda um abraço aí para minha mãe, a Rosana Vietro. Está mandado. A Fernanda Schiller, o Rafael Pessini está assistindo vocês. Rafael, um abraço para você também. Lucas Coral, Jota, me manda a camisa, por favor. Outro nome aqui, figurinha carimbada do basquetebol paulista, o torcedor símbolo de Mogi, o Wagner Lorijola. Manda aqui, ele lembra aquilo que você tinha acabado de falar, que o Marquinhos optou dois jogos em Mogi com o dedo fraturado. Pois é. Marcos Antônio Ferreira caiu, quebrou o dedo. E aí rapidamente continuou. No outro jogo ele foi apitar, já estava com o braço com o dedo imobilizado e apitou. E apitou. O Diego fala aqui, Buga, como é triste ver o Iago jogando pelo Paulistano e não pelo Palmeiras. Ele fez toda a base no Palmeiras e o Palmeiras no profissional, né? Como eu queria ver o Palmeiras de novo, o Corinthians, os times de camisa aqui em São Paulo, como tem Flamengo, Vasco, Vitória, Botafogo no NBB, no Campeonato Brasileiro. Por que não Palmeiras e Corinthians voltar para a elite, né, Jota? O Filé, que é o técnico da base lá do Palmeiras, me disse o seguinte: Zé, a história é a seguinte, fizemos a nossa parte, fizemos a formação. A gente não pode ficar segurando uma fera dessa para jogar só no sub-17, que o Palmeiras joga a base, como você mesmo disse, né? O Palmeiras não joga na categoria principal. E aí, claro, o menino Iago saiu do sub-16, sub-17 do Palmeiras, foi pro Paulistano e já arrebentou no Campeonato Brasileiro do ano passado, e esse ano é uma das estrelas do basquete paulista e nacional. Quem está com a gente também, o senhor Carlos Osso, diretor do Esporte Clube Pinheiros, mais um apaixonado pelo basquete. Beijão pro seu Carlos aí, pra esposa dele. Vamos lá. Ai, a Drica Baueza tá querendo ganhar a camiseta, né, Drica? Vamos pro show. É, amigo. É. Bom, daqui a pouquinho está de volta o Marcos Benito. Enquanto isso, a gente está aí mostrando aquecimento. Olha quem está acompanhando o jogo. Lá do Texas, na base do Rio Grande Valley Vipers. Jorginho de Paula. Ele ao lado do Eduardo Rezende, lá nos Estados Unidos. Boa sorte para o Jorginho, ex-jogador do Clube Atlético Paulistano. É, está lembrando aqui também que o Beto, que é o técnico do Paulistano na base, levou o Iago para lá, segundo aqui as informações, e que acabou virando o que virou, né? Olha, o Lucas Coral tá dizendo: Jota, manda um abraço aqui pro pessoal do Corpo de Bombeiros de Bebedouro. Todo mundo ligado. Um abraço, meus amigos. Obrigado pelo carinho da sua audiência. O Josivaldo Alves está dizendo: pô, assistiu 5 jogos do Mogi e não falaram meu nome? Ô, Josivaldo, um grande abraço. Obrigado, amigo. Estamos aproveitando esse intervalo aqui, enquanto está se preparando.
O Beto Jaime está dizendo aqui, ó, sofrendo em casa, chegamos hoje da LDB e não deu para ir. O Beto Jaime, que é, se eu não estou equivocado aqui, Beto, o Beto, me confirma aqui que é o técnico, que é o Betão, o técnico do paulistano, que a gente acabou de citar. Paulistano com o Dikembe, com o Beto, com algumas feras ali, né, na LDB. O Alex Doria lá também, ala de 20 anos de idade. O Gemadinha também estava lá com a equipe, o Danilo Penteado. Muito bem, o Guilherme Vietro, parabéns pela transmissão. Daqui a pouco o Marcos Benito está de volta. E aí o trio de arbitragem põe a bola em jogo outra vez. Foi logo no comecinho, só 9:19 para terminar, ou seja, menos de um minuto de jogo. O Benito teve o problema. E a gente pergunta, cadê o nosso câmera que está lá acompanhando o retorno do Benito? É, o Beto Jaime está confirmando, é você mesmo, né, Beto? A gente fala do Betão só para confirmar que é ele aqui no YouTube com a gente. Um abração, Beto. Torcendo aí, claro, pelo seu time, que é o paulistano. Beto é das categorias de base do Clube Atlético Paulistano. Ó, o Jonas já está de volta. O Jacó já está de volta. Vamos lá, vamos saber aí o que eles vão resolver. A coisa não foi fácil não, viu? Tá dizendo ali? É, vamos com... Bom, então é o seguinte, o Benito vai ficar mais um tempinho lá. Então vai ser arbitrado pelo Jacó Barreto, pelo Jonas de Carlos. O Benito fica no vestiário. E o torcedor de Franca aplaude. Não é? Mas ele volta assim que tiver recuperado. Vamos lá, vamos para a reposição de bola. É o confronto das finais do Campeonato Paulista. César Franca e Clube Atlético Paulistano. Bola no Jefferson, vai para três, ele chuta, toca no ar e não cai. Olha o Iago brigando, olha o que fez o Iago. Troca de bola do paulistano, Derek Ramos. Tapinha do Antônio, a bola vai para fora. Que coisa, hein? No tapinha ele conseguiu desviar. Continua com o ataque a equipe do paulistano. E ele tá de volta, hein, o Mosquitinho. Pois é, não é fácil aqui. É muito calor, né? Vamos lá, saída de bola em fundo de quadra pro Iago. Ele abriu e recebeu o Lucas Dias. Ele e o Jefferson. Que duelo, hein? Aí o do Sommer. Passou para tentar receber Derek Ramos. Do Sommer. Ele e o Cipolini. Olha o giro. Que jogada fez o do Sommer. E o jogo correndo. Parecia câmera lenta, né? Mas ele fez um giro para cima do Cipolini com muita tranquilidade, né? Vamos lá. Olha o Coelho, para cima do Lucas Dias. Pediu para trocar ali, foi o Iago para cima dele. 5 segundos. Tocou no pé e aí vai ganhar 14 segundos. Tá bom para você ou não? Exato. Volta 14 segundos. Demorou tanto, né? Pois é. O Vinícius está pedindo para mandar um abraço, um salve aí para o Barbie Shop Franca. Tá mandado, amigo. Obrigado por nos acompanhar. Do Caire está aqui com a gente. Chuta para 3 pontos, o Pedro. Que bola, amigo. Sétima bola de 3 pontos de Franca no jogo. 50%. 40% de aproveitamento nas bolas de 3. Que bola, tava dizendo o Du Carlos, que é de Limeira. Grande abraço, o Du tem uma pizzaria lá agora, né, Du? Grande abraço pra você. Falta do Jefferson William. O jogo tá parado, 44-42. Ao vivo pra você aqui de Franca, do Pedrocão. Lá vem o Iago. Tiro para 3. Toca no aro, não cai. A briga pelo rebote. A bola é do Pedro.
Coelho, põe velocidade, contra-ataque. Muita força, ela deslizou pela mão do Jefferson, foi pra fora. É o contra-ataque que o Franca tá buscando desde o começo do jogo, né? Ele até saiu, mas o passe foi forte. Basquete Portuário, está dizendo o Cauê. Rico, basquete de Santos, ano que vem voltando pro cenário. Tomara. Já fiz também jogos lá em Santos. E aí tem falta marcada do Pedro. É isso que ele está marcando. A falta do Pedro é a terceira dele. É, começa a preocupar, né? Porque é uma das referências, né? É um dos líderes do time. Lucas Dias para três. Toca no ar, a bola não cai. Jonathan dá um tapa nela, mas ela vai para fora. A bola é de Franca. Viu como os jogadores do Paulistano brigam pelos rebotes ofensivos, né? UTI do celular, manda um abraço, tá mandado, obrigado. Rádio Três Colinas, também um abraço, lá vem a equipe de Franca. Olha o Jefferson William, Cipolini e Jefferson. Vai ter que chutar, tá demorando demais, o paulistano marca forte demais, né? Olha o Derek, a briga pela bola, Derek, usa a tabela, não cai, Iago brigou. Do Sommer, mais dois. Crava dois pontos. A gente falava já, vai, né, Jota? Em 44. Na abertura, da intensidade como que entra o garoto Edu Sommer, né? Falta do Iago agora em cima do Coelho. Do Sommer não tem bola perdida, você viu que ele deita no meio da quadra, olha como ele aperta a marcação, né? Ele sai na dobra ali, ele acaba roubando a bola, pressionando o adversário, liga o contra-ataque e no rebote ofensivo ele tá atento. Vai lá, dá uma cravada fantástica, empata o jogo. A intensidade com que joga o do Sommer é espantosa, né? Ótima notícia e ótima contratação para o paulistano para essa temporada. 44-44, vem o Pedro. Tentou passar, furar a defesa, não conseguiu. Lá vem o Derek Ramos, bandejou para mais dois. 46-44. Do Sommer sai de novo em cima do Coelho. Bola no Antônio. Franca está tendo dificuldade. Outra roubada. Lá vem o Jonathan. Do Sommer. Falta. Tem falta marcada. De novo, né? Desatenção no ataque de Franca. Ótima defesa do paulistano. Saída de contra-ataque. Jogar em velocidade. E vem pela primeira vez o João Pedro. Vai descansar, acho que é o Cipolini, hein? João Pedro vai botar a Juventude. É outro cara que joga com muita vontade e muita disposição. Veio de Santos, 22 anos de idade, 2,08 m. Cara que fez um ótimo início de Campeonato Paulista. Depois, com a chegada de todas as peças à disposição do Elinho, ele acabou perdendo espaço. Mas é um cara importante, ele pode entrar com a atitude que entrou o do Sommer pelo paulistano. Por que não o João Pedro pelo lado de Franca? Sensacional, né? O torcedor levanta lá um cartaz. Vai errar! Sensacional. Vale tudo, né? Isso é torcida, não tá fazendo nada demais. O Matheus Web tá pedindo pra gente mandar um abraço pra Cravinhos. Cidade ao lado de Ribeirão Preto, tá mandado. E a base também trabalhando de forma muito interessante, Cravinhos, viu? Lá vem Franca, vem com Antônio. Olha o Pedro. A João Pedro, perdão. E olha o toco que dá o do Sommer em cima do Pedro. Entrou arrebentando do Sommer. Além do ex, ele tem duas faltas. Franca pode partir para cima para tentar tirá-lo com a terceira falta, né? É uma expectativa essa. Olha só o Coelho. Abre espaço, converte mais dois para Franca. Fez a jogada simples. Deu o corpo, protegeu, meteu lá dentro. Para deixar 48-46, dois pontos à frente a equipe do paulistano. Esse é Iago. Iago vai tentando achar espaço ou vai daí? Vai para três? Vai para três, Iago? Ameaça para cá, ameaça para lá, vai puxar de novo. 8 segundos, vai ter que chutar. Ele vai para três. Do meio da rua, chuta, toca no ar, não cai. Lá vem o Pedro, lá vem Franca. Já põe velocidade, gira pra cá, acha o Pedro. E falta do Derek Ramos, nem discutiu. Sem freio, né? No fake ele enganou o Derek. O Iago ficou ali, até faz um sinal pro Gustavinho. Abusou da individualidade, tentou chamar o João Pedro pra dançar. João Pedro fechou a porta, você viu que ele tava um passo e meio pra trás da linha de três pontos. Aí é confiar demais, vem com ele. Olha o tiro que não cai, a bola é do paulistano outra vez. O Elinho vai ficando irritado. Iago. Marco Antônio está perguntando o que está acontecendo, Marco Antônio Ferreira.
árbitro também. O Benito teve um problema no dedo, entrou a bolinha do apito, entrou no dedo do Benito. Tá complicado para ele. Subiu, bandejou, 2 pontos para Franca. 2 pontos do Coelho. O homem do jogo. 20 pontos pro Coelho na partida. Vou até levantar aqui, Jota, que deve ser a melhor partida dele no campeonato, hein? Tudo igual em 48. Menos de 5 minutos para terminar o terceiro quarto. Escapou do Lucas Dias. Escapou do Lucas Dias, a bola é de Franca. Descansar um pouquinho o do Sommer. Gui Rubner vem de volta. Caio Fuller. Já te dou. Coelho fez 25 pontos contra a Liga Sorocabana no começo. Na terceira partida, 25 pontos, 5 assistências. De lá pra cá é a melhor partida do armador Henrique Coelho com a camisa francana. A bola enfiada pro Coelho, que carrega pra cima do Fuller. Jefferson William. Vem Franca. Olha o Coelho. Pra cá, pra lá. Vem tiro. Chuta, toca no ar, não cai. João Pedro briga por ela. A posse de bola para a equipe do Paulistano. Está marcando o Jonas de Carlo. Já vem carregando o Derek Ramos. 4:36 para fechar o terceiro quarto. Aí o Derek. Antônio para cima dele. Jonathan. A bola enfiada ali para o Rubner. Jefferson para cima tentando roubar. Lucas Dias fintou. Vai para o tiro, ajeita o corpo, chuta para 3 pontos. Converte 3 pontos o jogador do Paulistano, Lucas Dias. 51-48, Buga. Terceira bola de 3 dele no jogo, chega a 11 pontos. É o primeiro que passa dos 2 dígitos para o Paulistano. Roubada dele, ó. Olha a roubada, vai cravar. Crava! 2 pontos, Guilherme Rubner. Para o jogo, Elinho. Pressionando muito bem o cara da bola, né? Ótimo momento do Paulistano defensivamente, forçando os erros, né? Se o Paulistano errou tanto no primeiro tempo, agora é a vez de Franca. De desperdiçar bolas importantes no ataque, principalmente na organização. O Coelho muito sobrecarregado, faz um grande jogo no ataque com a pontuação. Mas alguém precisa aparecer, né? Essa é a dificuldade que tem Franca na ausência do Léo Mendel, que trabalha também conduzindo o time francano ao ataque quando ele está em quadra. Do Alexei, a qualidade que tem o Alexei em envolver o time no ataque. E o Coelho desgastado, né? Sendo muito acionado, pressionado, vai cometer turnovers, né? Nosso parceiro das transmissões também, o Jorge Rodrigues, tá dizendo: pô, Jota, tô curtindo o jogão aqui, mas podia ser o meu Mogi, né? Mas o Paulistano fez por merecer. Muito bem, parabéns pelo trabalho, obrigado. E manda um abração para os meus amigos de Ponta Grossa. Tá certo, Jorge. Tá mandado um abraço para você também. Desde o começo do campeonato nos acompanhando. E hoje curtindo as emoções. E só aumentando a audiência. Vamos que vamos. A maior vantagem do Paulistano no jogo, Jota. 5 pontos de vantagem. Derek Ramos já tem 9 pontos. 5 assistências para o Derek Ramos. 3 roubos de bola. Defensivamente faz uma grande partida o Derek. Longe de ser aquele pontuador, né? Daquela liga sul-americana que ele fez, a Liga das Américas, a Liga Sul-Americana que ele fez por Brasília, que ele foi decisivo em 2 jogos, mas organizando o time, né? Servindo os companheiros muito bem o Derek nesse terceiro período. Lá vai em Franca. Você tá vendo aí o Coelho. Olha só, tentou dobrar de novo. Tá dando bote o Paulistano, né? Ele dobra e dá o bote. Funcionou. Agora o Pedro vai lá e fala: peraí. Só que ele perde e toca no aro. É, amigo, não tem moleza não. É lá e cá. E lá vem tiro para 3, chuta, toca no ar, a bola não cai. Jonathan vai lá em cima, pega o rebote. E no ar mesmo ele completa para 2 pontos. Essa desatenção na defesa que não pode acontecer. Ficou todo mundo olhando, né? Esperando. E o Jonathan olhando a bola, foi lá e buscou o rebote ofensivo. Mais um dele. Aí vem Franca, Jefferson bate para dentro. Quase que perde a bola o Jefferson. Faz a jogada individual. 4 segundos. Briga por ela. Olha o Jefferson outra vez. No meio de 3. Já estourou os 24. Não valeu. Não valeu os 24. Aliás, não valeu os pontos porque estourou os 24, né? É, o Elinho reclama de uma falta ali, né? O contato um pouco mais forte. Vai descansar o Derek, vem o Elinho. O Elinho do Paulistano, que é sem H. O Elinho de Franca é o técnico, é com H.
Lá vem o paulistano mandar um abraço pro Ricardo Miranda, arquiteto de Franca, tá pedindo um abraço, tá mandado aí, Ricardo. E lá vem tiro do Fuller, chuta a bola, não cai no tapinha do Jonathan, a bola é de Franca. É, amigo, bicho pegando, lá vem Franca, velocidade. Falta antidesportiva. Deu o corpo ali o Rubner. E assim, não é uma falta que se diga foi para agressão, mas foi para impedir. Se foi para impedir, a regra é clara. Já dizia o Arnaldo, a regra é clara. É isso. Falta marcada. Aí não tem discussão. Não tem, né? Não tem discussão, porque. E aquela história que a gente já falou em outras oportunidades. Qualquer trombada com o Guilherme Rubner, que tem 2 metros e 10, ela vai ser severa. Né? Não teve maldade do Guilherme Rubner. Que o cara é muito forte fisicamente, e aí o contato existiu. O Antônio foi inteligente, vai para a linha de lance livre, o Antônio, e Franca vai ter a posse de bola. A bola não cai, Franca estagnou nesses 48 pontos, 15 a 9 a parcial favorável ao paulistano, e o Antônio tem 80% no lance livre, né? Lucas Coral tá dizendo, vixe Jota, expulsa ele aí, pô. Não é motivo para isso também. Errou as duas, Antônio. Pois é. Olha, paulistano é complicado. O time de Franca tem que ficar de olho aberto aí, ó. 55-48. Vamos ver. A saída de bola em lateral pro Coelho. 29 a 21 nos rebotes, favorável ao paulistano, sendo 11 ofensivos. O paulistano tá com 15 a 9 nesse terceiro quarto. 55-48. Agronomia UMG. Manda um abraço, tá pedindo pra mandar um abraço pra Passos de Minas. Tá dizendo, vamos Franca. Tá bom, tá mandado aí. É, o paulistano desses 11 rebotes ofensivos tem 9 pontos de segunda chance. E são 26 pontos no garrafão do time de Franca. Agora sim, o Pedro converte o lance livre. Pedro, na temporada, Jota, ele tem um aproveitamento de 84%. É o melhor do time francano. Acabou de converter mais um. Cai para 5 a vantagem, 55 a 50. Mandar um abraço pessoal do direito da Unesp. Tá mandando o Marcelo Rosa. Elinho. Esse aí é Fuller, o Zoom Fuller. Lucas Dias, Pedro para cima dele. Lucas Dias vai lá para dentro, ó. E falta nele. É a quarta, hein? É a quarta do Pedro. Jogador, não é que é importante, é importantíssimo pro Elinho, né? Ainda mais pelo jogo que ele está fazendo hoje, né? Já teve um trabalho muito importante no jogo contra Bauru, o Pedro Lima. Mas aí ele aproveitou o mismatch, né? A diferença de a estatura do Lucas Dias em relação ao Pedro. E o Lucas vai para a linha de lance livre. Vai voltar Gruber, camisa 20. Já converteu o primeiro, o Lucas aumentando para 56 a 50. Ele vai para o segundo. Lance livre, chuta, chora e cai. Desanimou até o rapaz lá do cartaz, vai errar, né? 57-50. Ele abre aquele cartazaço. E ele converte os dois, né? 13 pontos tem o Lucas Dias no jogo. Tá saindo o Jefferson. Lá vem o Coelho, ó. Ele vem pra cima. Pedro. Rubner. Aliás, Gruber. Antônio andou. Marcou o Jonas e eu acho que corretamente, né? E você lembra que a gente falava no início da transmissão que o Antônio é um reloginho. Você olha, ele tá com 10 pontos, 6 rebotes. Então hoje não veio pro jogo. Tem 2 pontos, 3 erros. Tá bem discreto, camisa 11 de Franca. Leonardo Rodrigues tá perguntando se o Léo Mendel tá machucado. Não, ele tá suspenso. Ele foi desqualificado na última partida contra Bauru. Está cumprindo a suspensão. Amanhã está de volta. Quem ainda está em recuperar, olha só o Coelho, ó. Fez a finta, 2 pontos e a falta. Lance de bonificação para o Coelho. Quem não está de volta com certeza amanhã, quer dizer, ainda não é certeza, é o Alexei, né? Parece que demora um pouquinho mais, Buga. Exatamente isso. É a terceira do Sommer, foi inteligente Coelho, né? Deu fake, esperou o contato, conseguiu. Você já grita o nome do Cipollini, para o Cipollini voltar para o jogo, né? Mas quem manda no time é o Elinho, né? O presidente da Federação Paulista de Basquete, Enio Corrêa, está dizendo o seguinte. Ele está lá curtindo as emoções
desta final. Tá curtindo demais esse show que tá dando a torcida aqui também. E a importância do Campeonato Paulista. E também a gente tem que destacar, viu, presidente? A atuação dos dois árbitros aí, o Jacó Barreto e o Jonas de Carlo. Porque o Marcos Benito teve um problema no dele, eles estão apitando os dois. Prevê assim a regra e estão indo muito bem. Lá vem o tiro, ó. Chuta para três pontos. Converte mais três pontos, Derek Ramos. Oitava bola de três do Paulistano. E abre 10, hein? E faz 12 pontos no jogo, Derek. 62-52. Aí o Coelho, o torcedor vai ficando incomodado. Olha o Coelho. Tentou a bandeja, não cai. Jonathan pegou. Paulistano vai gostando do jogo. Lá vem Derek Ramos. Esse é Derek. Torcedor vai tentando chegar junto, né? Derek Ramos. Sobrou do Sommer com o Coelho, ó. É, que jeito que o Coelho vai segurar o do Sommer, né? Aí subiu para mais dois pontos do Derek. Batalhou, bateu para dentro e converteu. Que jogador que é o Derek, hein? E nós estamos falando, Jota, de um cara de 23 anos de idade. Eu só sou o Petrovic, eu busco o Derek para a seleção brasileira, viu? Aí você tá vendo o trabalho do Pedro. 5 segundos, tem que chutar, Mineiro. Toca no ar, a bola não cai, vai lá em cima. Pegou o Antônio. Falou, peraí, vamos começar tudo de novo. Esse aí é o Coelho. Bate pra dentro. Olha o Coelho. Ficou sem alternativa, trabalhou pro Mineiro, marcado. E aí, pra terminar o terceiro quarto, 64-52. Bugarelli, 12 pontos na frente. É tudo que o paulistano quer. Abre com propriedade, né? Jogou um terceiro quarto excepcional. Fez 24-13 na parcial. Se a gente pensar naquela pausa do Benito, foi 24-11, né? Depois daquele momento que o jogo parou por conta da lesão do árbitro, 24-11 o paulistano, sabendo dosar muito, né? O Mineiro chateado, faz uma partida também discreta. Mas tem muito basquete pela frente, né? O torcedor precisa apoiar o time de Franca, precisa jogar junto. Mas o paulistano joga com inteligência, né? O Jonathan já tem 8 rebotes. Brincando pelos rebotes ofensivos. O do Sommer entrou bem demais nesse terceiro período, com 6 pontos, 3 rebotes. O Derek Ramos ditando o ritmo do jogo, já tem 14 pontos, 5 assistências, 3 roubos de bola, 2 rebotes. O Lucas Dias cirúrgico, né? Arremessando pouco, mas arremessando com eficiência. Tem 3 em 5 na bola de 3, 2 de 2 na bola de 2, 3 rebotes. Mais uma vez vai se tornando o algoz do time de Franca. E o time não está nem precisando do Caio Fuller, do Iago. Partidas discretas dele, o Fuller zerado na bola de 3, sem confiança, ficou muito tempo no banco de reservas nesse terceiro período. E do lado de Franca, alguns jogadores realmente não vieram para o jogo. Casos do Gruber, do Rafa Mineiro, o Jefferson zerado no terceiro período. Somente Coelho e Pedro Lima chamando a responsabilidade. Fazer uma correção aqui. Aquela falta não foi dada pro Pedro, né? Senão seria a quarta dele, ele segue em quadra com 3 faltas. A falta foi dada para outro jogador. Vamos ver como que vai voltar o Elinho, como que vai voltar a cabeça dos jogadores de Franca para esse quarto período. O torcedor, o paulistano fez a parte dele, né, Jota? Tirou o torcedor do jogo, torcedor quieto. E o Pedrocão sabe que tem força para reverter esse jogo jogando ao lado do time. Tem que empurrar. Não só quando está em vantagem, quando também está em desvantagem. São 13 erros de Franca. Lembra que Franca tinha errado menos no primeiro quarto, no primeiro tempo? Já errou mais do que o time do paulistano no jogo. Muito bem. Continua a sessão de abraço aqui, o Bruno Gobato, Gustavo Sintra, Matheus Salom, Carlos Rezende, Adilson Fortunato. Todos acompanhando a TV FPB e só aumentando. Vamos que vamos. Vamos lá, 64-52. Tem muito basquete pela frente. Vai para a saída de bola, para o reinício do jogo. Vamos ao último quarto. Derek Ramos. Você está vendo o Derek para cima do Coelho, ó. A bola no do Sommer. Apertado o paulistano, acho o Lucas Dias que chuta, chora, não cai.
a briga pelo rebote. Lucas Dias usa a tabela para mais dois. Que tranquilidade do Lucas Dias, hein? É, eu já falei essa frase. O rebote ofensivo determinando a vitória, né? Até agora do paulistano. Atenção, né? Como tá jogando os jogadores do paulistano. E lá vem o Pedro, ó. Jogada individual, perdeu. Sobe lá! Cipollini para mais dois. Cravado, hein? Vamos ver se dá moral, né? O torcedor pediu o Cipollini, tá aí o Cipollini. 66-54. Tá mal no ataque a equipe. Olha só. Grava Lucas Dias mais dois. Que coisa, hein, amigo? É na dobra que acontece na armação, né? Acabou sobrando, né? E o toque, o passe rápido de primeira mata, né? Falta agora do Jonathan em cima do Gruber. Pois é. 68-54, torcedor tenta puxar o time. Segunda falta do capitão do time, Jonathan dos Santos. Aí Gruber, Coelho. Dobrar de novo a marcação. Cipollini tá funcionando, né? Olha o Gruber para três, ó. Chuta, toca no aro, não cai. Do Sommer pega o rebote. Zum Fuller. Derek Ramos. Desce o paulistano. Olha o Derek, ficou na marcação. Roubou e roubou bem o Cipollini. Gruber, põe velocidade. Lá vem Franca, usa a tabela para mais dois. Mais dois pontos para Franca, que vai tentando voltar. Primeira cesta do Gruber no jogo. Torcedor tenta voltar para o jogo. E agora como vai cadenciando, né, o time do paulistano. Não precisa acelerar tanto com essa vantagem de 12 pontos. Olha o Jonathan, chuta, converte dois pontos, sobra a falta. Eu vou dizer uma coisa, o paulistano tem um problema pro adversário, que quando a bola começa a cair, tá caindo demais ultimamente, né? E como cai, não é por sorte não, é muito trabalho que tem o paulistano e tem um perímetro sensacional, não canso de dizer isso também. Muito mérito, né, do paulistano, né? Você viu que a bola importante do Jonathan, ele pode converter o lance de bonificação aí, ele tem na temporada... Só tem uma coisa que ele não pode esquecer, né? O time do paulistano desse lado de cá tem Franca. Tem torcida, tem time, né? Vamos lá. O respeito é mútuo. Aí você tá vendo aí o Didi. Tentava enfiada de bola no Jefferson William. O do Sommer fez a falta. É a quarta. Vai voltar David Nesbitt. Das Bahamas para São Paulo com a camisa 25 do Clube Atlético Paulistano. Barramense, naturalizado grande, norte-americano. É grande o Nesbitt. Olha que esse rapaz vai encaixar no time, vai dar trabalho, hein? Olha o Jefferson William para três. Olha o Jefferson para três! Jefferson William! Comemora o Jefferson. Primeira cesta dele no segundo tempo. Bola importante, contestado. É o cara que tem que aparecer no jogo, né? 71-59. Ao vivo do Pedrocão para você. Falta do Coelho. Exatamente. Ô Felipe Crifin, a gente vai batendo papo aqui, não tem problema nenhum. Você está dizendo de torcer para Franca. Eu tinha acabado de falar do paulistano, amigo. Aqui ninguém torce para ninguém, não. Ao contrário, a gente torce para o basquete. Exato. São duas grandes equipes. A final do paulista com esse alto nível técnico, tá bom? Eu deixo para vocês torcerem, a gente narra. Olha o Iago. Nesbitt perdeu, tenta recuperar. E a gente fala o que está acontecendo em quadra, né? É. Se o paulistano está jogando bem, a gente tem que elogiar o paulistano. Se Franca está jogando bem, está tentando reagir, nós vamos elogiar o que está acontecendo em quadra. Nós vamos falar o que está torcendo em quadra. Olha lá, vamos rapidamente. Atenção, Gustavo Sintra, você ganhou a camiseta. A camiseta oficial do Franca Basquete. Tá bom? Do César e Franca. E no final do jogo a gente vai para mais uma. Mais uma camiseta de Franca. Para você que nos assiste. Nesbitt. Já sorteei do paulistano casual também. Elinho. Elinho. Vem o Elinho. 71-59. Nesbitt. Ele chuta para dois. Olha aí, ó. Compensou o turnover, né, do ataque anterior. Iago. Falta técnica em cima do Iago.
Falta técnica em cima do Iago e o Nesbitt manda ele segurar a onda. Pedro vai voltar. Deve sair o Didi. Jovem, camisa 44, que é o Marcos Henrique Lousada Silva, de 18 anos. É ele mesmo que sai. Luiz Fernando Remunhão está dizendo, manda um abraço para Piracicaba, eu quero a camiseta de Franca. Vamos que vamos, tem mais uma camiseta no final, hein? Ô, Piracicaba, terra boa, hein? Sem dúvida. Chicotada, hein, amigo? Jefferson William. Converte. 73-60. Vai passar os 8 segundos. Ninguém avisou? Quase, hein? Tem que passar nos 8 segundos, tem que cruzar a quadra. Jefferson, Coelho. Jefferson William. Olha quem tá marcando o Jefferson. Olha o tiro pra 3, ó. Chutaço do Cipollini. Pra 3 pontos. Tá sentindo o Coelho, hein? Tornozelo 73-63. Pois não. Tornozelo direito. Sentiu a pancada, né? O Henrique Coelho. Pois é, que bola meteu o Cipollini, hein? Bola no momento importante, fazia tempo, né? Primeiro Jefferson, a bola de 3. E olha o Jefferson como chama a marcação. E o Cipollini com o mínimo de espaço vai lá e mata a bola de 3. Cassiano vai vir pra quadra porque o Coelho tomou uma pancada, né? E tá sentindo. Mandar um abraço pra São José do Rio Preto. O João Roque Júnior, presidente Prudente. Estamos mandando abraço para todo mundo aí. Pedro Rodrigues, o Abraão Souza Bento, Davi Gimenez. Oi, Júlia Praz. Tá pedindo minota? Tô te notando. Edgar Silveira. Continua caído lá o Coelho e sentindo bastante. Pode ser um desfalque considerável, né? Não só para o jogo de hoje, para esses 6:35 restantes, mas para o andamento da série, né? A gente sabe que o Alexei, o reserva imediato, com o tornozelo esquerdo, ainda sente algumas fisgadas, não está 100%. Ele me falava que era capaz até de passar por cirurgia. E o Coelho sai mancando, aplaudido. 22 pontos, a cestinha do jogo. Vai voltar o Antônio. Que prejuízo, hein? Muito bem, vamos lá. Enxugando a quadra para poder reiniciar o jogo. E aí o Jefferson é chamado. Aí vem Lucas Dias. Esse barulho todo, a torcida não queria que o Jefferson saísse. Celinho tentou passar, se movimentou. Gruber, é falta, Gruber. Ele sabe disso, né? 73-63. Tem muito basquete ainda. Não é pra 10 pontos, mas no basquete, com 6:24, é tempo, hein? Derek Ramos. Desce a equipe do Paulistano. Ele vai lá dentro, ó. Bandeja, 2 pontos. Boa jogada individual do Lucas Dias. Sensacional o Lucas Dias nessa reta final de Campeonato Paulista, hein? Deixando de ser aquele cara na bola de 3, jogando no poste baixo, muito inteligente, aproveitando sua estatura. Falta. Agora, comete a falta no Pedro. Falta. Mas, do Lucas Dias. O trabalho dele ofensivamente, né, o arsenal de jogadas, o potencial que tem o Lucas Dias, né, é estrondoso. Ele com a cabeça no lugar, vai longe, 2,07m, 22 anos, bauruense, Lucas Dias Silva. 75-63, chuta e converte. Pedro converte primeiro. Tomara que o Petrovic esteja de olho nele também, viu? Não fez uma boa Copa América, ao contrário, né? Ficou devendo e muito, mas a gente sabe que ele tem muito potencial, né? E aí a bola não cai do Pedro na segunda, sem dúvida nenhuma, Bugá. Aí o Derek, Elinho. No Fuller, Elinho. Vem o Paulistano, 75-64. Franca precisa tomar a bola para poder voltar para o jogo. Paulistano quer sacramentar. Olha só a bola para o Derek. Vem tiro para 3, fica no aro.
Lá vem o Cassiano, esticou pro Pedro. 2 pontos e a falta. Deu para ver o estralo daqui, né? É o estralo ali no Pedro. Ele converteu os 2 pontos, vai ter um lance de bonificação. É, falta foi do Elinho, contra-ataque rápido. Finalmente saiu o contra-ataque, o Elinho queria. O Elinho, técnico de Franca, queria, né? De conseguir pegar um rebote, de sair em contra-ataque, usar a artimanha. A arma principal desse time do paulistano, que joga muito forte em transição. Saiu essa cesta que o Elinho pediu durante todo o jogo, a 5 minutos do final. Cai para 9 a diferença, que já foi de 15. Franca está no jogo, mas o paulistano domina amplamente esse segundo tempo de jogo e vai ganhando com mérito, Jota. Muito bem. Você está vendo aí, já está sem tênis o Coelho, hein? Nas imagens, você viu agora há poucas imagens da TV FPB. Ele tá com um problema mesmo, amigo. Não volta pelo jeito, né? Jean Carlos Oliveira. Ô, Jota, o croata vai olhar a categoria de base? Temos muita molecada boa. Provavelmente, né, amigo? O know-how que tem, qualquer cara que entende de basquete tem que buscar na base. É, ele já... A notícia que chega aqui, até para responder o fã da TV da Federação Paulista de Basquete, é que ele vai ficar de olho também no torneio Sub-16. Ele vai pensar no presente e no futuro do basquetebol brasileiro. Para você que estava nos acompanhando, o nosso Ricardo Bugarelli entrevistou o técnico da seleção brasileira, recém-nomeado. E a água está caindo aí, Buga. E aí o Buga conversou com ele e ele disse aí o que espero, o que está vendo, citou o Iago, né? Rafa Mineiro. Agora, pelo que tá jogando o Lucas Dias e o Derek Ramos, ele tem que anotar esses dois nomes na caderneta também, viu? É, quem fez lambança aqui... caiu, acho que, né? Foi pra afastar, pelo menos os mosquitos foram embora, hein? Vamos que vamos. Lá vem o Zoom Fuller. 7-5-6-7. Franca tenta tomar, do Sommer. Elinho, vem o paulistano. Forte marcação de Franca. E lá vem tiro do Derek, para 3, chuta, toca na hora, não cai. A bola é de Franca. Gruber, bola enfiada no Pedro. Tentou girar em cima do Elinho. Cipolini! Cipolini de 3! 75! A 70 cai para 5! Olha a torcida! O que faz aqui? É só mostrar, ó. O capitão volta a quadra, o capitão Jonathan dos Santos. Acho que vai embora o Elinho. É a reação importante do time francano. O torcedor já pediu o Cipolini. E agora o Elinho pede para a marcação, quadra toda, subir a marcação, pressionar o adversário desde o início. Não dá tranquilidade, né? Esqueceram do Jonathan aqui, ó. Olha só, é ensurdecedor o barulho que faz a torcida de Franca. O jogo tá parado, tem falta marcada. O Derek assustou porque o Jacó Barreto tomou a bola dele. E ele não tinha visto a marcação. Não tinha ouvido, é impossível ouvir, né? Falta do Antônio aqui fora do lance de ataque, terceira dele. O meu torcedor voltou pro jogo. Lá vem o paulistano. E aí a bola pra fora, a bola é de Franca. A bola é de Franca. Que jogo! 4:44 para terminar. E olha o torcedor, ó. Vou pedir aí pro Jair mostrar mais aberto aí, torcedor. E olha o Gruber, para três, chuta, a bola não cai. Zoom Fuller. E o homem vai voltar, hein? Botou o tênis e vai pro jogo. Henrique Coelho, sextinho do jogo. Vamos lá. Aí Derek Ramos. Jonathan para três, chuta, converte 3 pontos. É lá e cá, amigo. 78-70. Bola importante do capitão Jonathan, né? Daqui a pouco tem Jefferson William e Coelho no jogo, hein? Aí o Jefferson tá de volta. Torcedor comemora a volta dos dois, né?
importante, né? Você viu que o Gruber teve a oportunidade para trazer a diferença para 2 pontos. E a bola que ele caiu aqui, caiu lá, né? E a diferença foi para 8. Vai voltar o Guilherme Rubner também. No lugar do Du Sommer. Torcedor vai homenageando os adversários, né? Torcedor de foi da, fanático. Qual é o da hora agora? Quem foi homenageado? Du Sommer. Ah, o Du Sommer. Vamos lá, converteu o Pedro. 78-71. Estourando aí, subindo cada vez mais audiência. Converte o Pedro. Converte mais um. Aí o Derek Ramos. Ainda o Derek. Bola no Jonathan. Daí pro Derek. Sinaliza a jogada. Zoom Fuller. Daí o Paulistano. Ainda o Paulistano. Fuller. Vai bater pra dentro, fechar a porta pra ele. E aí tem que jogar pra cima. Airball. 78-72, tá no jogo franco, hein? Definitivamente não é a noite do Zoom Fuller. Ele pode até aparecer e meter a bola do jogo, né, Jota? Mas bem abaixo, tem, bem abaixo da média dele, né? E olha só a bandeja! 2 pontos do Antônio! 78-74. Força, velocidade, foi lá dentro, confiança, falta agora do Jefferson em cima do Derek. E já estourou o Franco o limite de faltas. E a quarta do Jefferson William. Aí o Jacó marcou a falta. E o Derek Ramos vai para lances livres. 78-74. Derek na temporada tem um aproveitamento de 90%, Jota. O ex-jogador de Limeira e de Brasília. Chuta e converte. Derek chega a 15 pontos no jogo. Vamos lá, Derek Ramos. Jefferson William. Vem Franca. Cipollini, mas tem falta, hein? Tem falta fora aqui, é o do Rubner. É a terceira. Tentou impedir o jogador de Franca, a terceira falta do Guilherme Rubner. Acontece de tudo, né, Jota? Nem com segurança, coisa para. Por 2, né? E o segurança é do tamanho do David Nesbitt, hein? É, sem dúvida. Jefferson William. Vem o tiro, chuta e converte. Jefferson tem 83% de acerto na temporada. Jefferson William já chega a 14 pontos no jogo. Ele vai para o segundo lance livre. Jefferson chuta, converte mais um ponto. 80-76, cai para 4 a vantagem. 3 minutos, é muito tempo ainda. Fuller, ainda dá. 8 segundos, demorou Fuller. Tá marcado, a bola é de Franca. Ele tem bola para decidir o jogo, mas ele tá muito irregular na partida de hoje. Caio Alejandro Fuller Jr. Aí o Pedro. Bola de 3 agora, cai abaixo. Hein? Olha o torcedor, ó. Cipollini bate pra dentro. Tomaram a carteira dele. Derek Ramos. Jonathan, bola de novo no Derek. Vem o Paulistano, 80-76. Que coisa, amigo. Que jogo. Derek Ramos. Ainda o Derek, pra cá, pra lá. Vai para dentro, vai na individual, toco! Posse de bola para a equipe do Paulistano. Com 5 segundos de posse de bola. E foi o quarto roubo de bola do Derek Ramos. Na jogada anterior, ele que consegue o roubo, a batida de carteira em cima do Cipollini. A resposta imediata é toco do camisa 15 de Franca em cima do Derek. Mas Paulistano segue no ataque com 5 segundos, Jota. 2:34 para fechar o último quarto. Bola no Fuller, vai lá dentro Fuller, e perde outra vez o ataque, a bola é de Franca, Pedro, um toquezinho aí para, pessoal, olha só a bandeja para 2 pontos,
Faltando 2:14, 80-78. Cai para 2 a vantagem. Olha como cresceu no jogo o Antônio. Duas investidas na diagonal. Ótimo trabalho do ala pivô francano. E lá vem o tiro. A bola é de Franca. É bola que pode ser bola de jogo, hein? Para você que a gente está sem o nosso cronômetro aí, que o torcedor balançou a câmera lá do cronômetro. Estamos ajustando. Daqui a pouco volta. 1:44 para acabar o jogo. Coelho, vem o torcedor, vem junto. Coelho, Cipollini. Bola no Antônio para 3, a bola não cai. Lucas Dias, a bola é do paulistano. E o Pedro deu até um tapa no rebote ofensivo, mas estava todo mundo muito longe, né, para buscar o rebote. Franca tirou a diferença de 15 pontos, era 71-56. 22-9 a parcial para Franca. 1:17 para terminar. Eu repito, o pessoal está falando sobre o cronômetro, mas infelizmente o torcedor acabou batendo, vai voltar já. Acabou batendo na nossa câmera. É preciso para quem tem o cronômetro, né? Aí já está de volta, tá bom? Obrigado aí por quem aguentou. E tem gente falando que vai dar prorrogação, hein? 80-78. Eu fiz na madrugada Lakers e Washington Wizards na NBA com prorrogação, viu? Você vem de um Mogi paulistano, jogo 5 com o Juarez. E um tempo extra, por que não, né? E é o mascote que está causando tudo isso, viu, Jota? É, tá batendo na nossa câmera aí, né, amigo? E aí prejudica o pessoal que está assistindo em casa. Ele chuta, toca no ar, não cai. Olha só, a bola é de paulistano. Opa, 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 opa. É. E aí, muita movimentação, eu acho que ele vai reverter, vamos ver. Não, a bola é do paulistano. Toque do Lucas Dias, eu tive impressão, viu, Jota? Ó, vai tomar técnica ali, hein? Aí, Derek Ramos. Pouco mais de um minuto para terminar. Derek. 81-78. Vem o paulistano. Derek. Rubinen. Basta a cesta, 2 pontos. Para o jogo, Elinho. Para o jogo, Elinho. Que ele vai lá e fala, vai acabar tomando técnica. Olha só. Aí fica pior, Elinho. 83-78. Derek compensou o lance livre errado, Jota, com uma assistência fantástica. Olha como ele espera o momento certo para ir para cima. E pick and roll funciona muito bem, né? O passe é preciso para o Guilherme Rubner. Vamos lá. Impressionante que eles vão na mesa. Ah, mesmo. E a mesa não tem culpa, né? 83-78. O clima esquenta. Claro, né? O torcedor quer o time bem, né? O time vencendo. O time vencendo e a audiência aumentando. Impressionante. 83-78, vamos lá para a reposição de bola em lateral. Movimentando a bola com o Coelho, vem o Coelho. Pedro, Franca no ataque. Bola para o Cipollini. Outra vez no Pedro, ele vai tentar bater para dentro, ó. Jogada individual, 2 pontos. Volta o Iago. Vai ter troca. Volta o Iago, vem a marcação, pressão, quadra toda de Franca. Menos de 1 minuto, 46 segundos. Uma posse de bola, a diferença. Saiu o Guilherme Rubner, quer dizer, tira a estatura do time. É o ataque do jogo, quem sabe, Jota? Silvana Rodrigues Leite ganha a camiseta
a última camiseta do Franca Basquete. Aí terminando o jogo, 34 segundos, 83-80, é bola decisiva. Respira, 8 segundos, o Iago precisa lembrar que só faltam agora 5. Segurou, Lucas Dias, 2 segundos, tomou o Jefferson. 24 segundos, estouro. A bola é de Franca com 21 segundos. E agora vira um jogo de xadrez, né? Porque volta o Rubner para defender, para pegar rebote. E vai parar o jogo ali, o Iago vai descansar, o Elinho vai queimar mais um tempo de bola. É uma posse de bola, uma bola de 3. Franca empata o jogo. Público de pé aqui no Pedrocão, hein? É, amigo, agora vem aquela tensão. 20, 21 segundos no basquete, 21 é muito. 83-80. Que jogo, hein? O Lucas Coral. Lucas, continua com a gente aí. Amanhã tem mais jogo, amigo. Quem sabe amanhã. Eu gostaria de dar camiseta pra todo mundo. É claro que eu gostaria, Lucas. Grande abraço pra você, meu amigo. A Ana Clara tá triste comigo porque não deu a camiseta. Vamos lá. Se tiver, vou fazer um acordo com vocês. Se tiver prorrogação, eu dou mais uma camiseta. Pronto. Ó. Vamos lá, 83-80. Que basquete maravilhoso, basquete paulista. Sensacional, realmente. E é só o início, né? É o primeiro jogo de um campeonato empolgante. O próprio Guerrinha já falava isso desde as quartas de final. O mata-mata muito interessante com aquele duelo Liga Sorocabana e Mogi. Todas as equipes merecem de parabéns, né? Osasco do professor Anil Beck. O América de São José do Rio Preto conseguiu vitórias importantes na fase de classificação. E lá vem o torcedor junto com o time de Franca. A saída de bola em lateral. Posso jogar? Vamos lá. Aí você tá vendo o Coelho. 18 segundos. Roubou o Jonathan, hein? Falta em cima do Jonathan. Passe no meio do Coelho. O alvo, né? Tentando o Cipollini. O Jefferson bem marcado no perímetro. O erro no passe. Esse passe atravessado. Veio o Jonathan para a linha de lance livre. E converter apenas um e transforma em duas posses de bola. Paulistano muito perto da vitória. 100% hoje, 1-1 o Jonathan na linha de lance livre. E na temporada, Jota, ele tem 86%. É o segundo melhor cobrador de lance livre do time do Paulistano. Vamos lá. São só 15 segundos para o final, 84-80. Vai de novo o Jonathan. O torcedor já vai embora, hein? Ele chuta e converte. 85-84, 5 pontos é a vantagem. Olha o Coelho, olha o Coelho. Vai ter que chutar de 3. Coelho para 3. Chuta para 3 pontos. Cai para 2 a vantagem, o jogo está parado. É o Iago que vai voltar, mas o Gustavinho parou o jogo. Volta para mais uma posse. Jogo! Bugarelli, que jogo! É, agora é uma defesa bem feita. Uma marcação, pressão para tentar roubar a bola ou para fazer a falta de forma rápida. Torcer pro Paulistão errar o lance livre para Franca voltar pro jogo. Bela bola do Coelho, partidaça do Coelho, hein? E a gente lembra que ele perdeu um pouco do jogo por conta de uma lesão. Saiu com uma pancada no tornozelo esquerdo, direito. Foi a quarta bola de 3 dele no jogo. Ao lado do Pedro, soma 25 pontos na partida. E a gente tá lembrando, né? Para quem chegou agora nessa reta final, não tem ninguém para substituir o Coelho. Tem o Cassiano, que jogou pouco tempo, jogou apenas 4 minutos. Belo trabalho do Coelho, hein? Vamos lá. 85-83, 8 segundos para acabar. Vamos ver o que vai acontecer. São só 2 pontos a diferença, 8 segundos. E o ataque é do Paulistano. Vai para a saída de bola o Elinho. Vai passar o Fuller.
Lucas Dias, ainda deu para ele, ó, dois nele. Bola presa. E é ataque e bola franca. Ataque e bola franca, 85-83. 85-83, tem um ataque franca. E agora, Jota? O Elinho vai querer ganhar o jogo ou vai querer empatar o jogo? O risco é de franca. Jefferson de volta, imagina se não, né? Ó, e a bola é lá atrás, é fundo bola ali, na lateral ali. É o Antônio que vai sair, ó. E o torcedor que tinha ido embora. Voltou. Todo mundo no buraco da saída ali, todo mundo voltando, né? A saída de bola é lá no fundo. 5 segundos, 6. Vamos ver. Tem gente aqui fechando o olho. Coelho. Vem franca, Coelho do meio da rua. Não cai. Fim de papo, vitória do paulistano. 85-83, termina o jogo. A vitória da equipe do paulistano aqui no Pedrocão. Que mereceu a vitória, né, Jota? No geral dos 40 minutos, o time fez um excepcional terceiro período defensivamente. O time abriu larga vantagem. Obviamente que ia sofrer nos instantes finais por conta da pressão que o time francano faz aqui no Pedrocão, pela qualidade do melhor time da liga, que é Franca, teve a melhor campanha, mas mostrou reação, né? Poder de reação, amanhã tem Léo Mendel no time de Franca, e Franca tem totais condições de empatar a série, mas o paulistano dá um largo passo, porque faz 1-0 na casa do adversário, e a gente falava já nas quartas de final, o time para ser campeão teria que vencer uma partida aqui em Franca. E o paulistano venceu. Vou lá com o Cipolini aqui. Bom, Cipolini. Não veio a vitória, mas um outro grande jogo. E mostra que o equilíbrio vai acontecer nas 5 partidas que a gente vai acabar provavelmente tendo. Não, a gente não esperava nada diferente. A gente sabia que ia ser um jogo forte. Sabíamos que eles não se... Eles vieram aqui ano passado tirar a gente do NBB. Então eles sabem, são um time novo, mas sabem que sabe jogar fora de casa também. Tiraram o Mogi fora de casa, jogam fora de casa. Então a gente sabe que não vai ser diferente. Vai ser partida forte. Mas o ponto positivo que a gente pode tirar disso é a nossa reação no último quarto aí. A vontade que a gente pôs no último quarto, a reação que a gente teve, levar esse próximo jogo, com certeza, para ser uma vitória. Certo, aí o Cipolini. Pessoal do paulistano já. Deixa eu pego aqui o Lucas Dias antes dele sair. Vamos aguardar o Lucas Dias aqui. E aí a gente fala. Ah, tem o do Sommer lá. Deixa eu pegar o do aqui. Do Sommer tá aqui com a gente falar. Vai lá. Bom, Odu, e aí? Você entrou, mostrou. Aliás, foi elogiado, entre aspas, pela torcida, pelo teu desempenho. Como é que você viu essa vitória importante aqui? Ah, eu vejo que são duas grandes equipes, né? Como chegaram na final, todo mundo quer esse título a todo custo. Sempre falo, jogo grande é jogo de detalhes. Hoje, nos detalhes, a gente conseguiu cerca melhor. Mas é apenas um passo. Ganha quem fizer 3 jogos, não tem nada ganho. É apenas uma vitória importante, agora é focar, descansar, que amanhã tem mais. Parabéns pela vitória. Obrigado. Do Sommer. Vamos ver se dá para falar com o Lucas Dias aqui. Vamos lá, vamos aproveitar aqui a difusora de Franca. Contorno o tempo inteiro, paulistano. Acho que sim, acho que foi o Gustavo que pediu pra gente. A gente tinha vacilado algumas vezes no contra Mogi. A gente sabia que se a gente quisesse ganhar alguma coisa aqui hoje, a gente sabia, a gente precisava com a defesa forte. Obrigado. Bom. Eu não sei se você gostou mais da vitória do que aconteceu aqui agora, né? Técnico da seleção brasileira, Buga, acaba de cumprimentar aqui o Lucas. E aí? 1-0 aqui em Franca. Emoção aqui ou emoção no aperto aí do novo técnico da seleção brasileira? Acho que é os dois. Fico feliz de ser com a vitória, mas a gente não ganhou nada ainda. Foi um passo que a gente estava querendo dar, sair com a vitória aqui hoje. A gente precisava de uma defesa forte. Foi que a gente conseguiu sair com a vitória. Parabéns pela vitória. Obrigado. Lucas Dias, viu, Buga? Vamos lá no Coelho. Deixa eu bater um papo aqui com o Coelho. Bom, Coelho teve aí a contusão, né, Coelho? Quase que ficou fora, conseguiu voltar, teve a última bola, quase deu, mas jogaço, né? Como é que você analisa essa primeira partida da final? A gente não pode deixar para a última bola, né, em casa. Final de jogo aí com apenas 2 juízes aí. É complicado analisar o jogo
te dar uma análise agora é complicado, porque a gente tem que assistir o vídeo, mas numericamente a gente cedeu muitos rebotes ofensivos para eles, e eles tiveram mais pontos de segunda chances, eu acredito, do que a gente. Temos que consertar isso daí. Amanhã vamos assistir o vídeo e a gente vai ver o que a gente pode fazer para melhorar. Amanhã a gente tem a volta de um jogador muito importante nosso, o Léo Mendes. Eu acho que para a rotação é super importante, principalmente poder dar um descanso para mim. Que o time deles veio com a proposta aí de pressionar o tempo todo e é complicado jogar assim. Podemos deixar para a última bola. Amanhã vamos firme. Agora é o seguinte, né? 5, tem que ganhar 3. Então a série é muito longa, tem muito que está ainda para acontecer. Tá certo. Parabéns aí pelo desempenho. E também é o seguinte, né, Buga? Para a gente fechar aqui o nosso transmissão, tem que economizar a voz, hein? Que vem muita coisa por aí. Então vamos ter que economizar a voz. É isso. Paulistano deu um passo importante. Sem dúvida. Não significa que tem algo a mais ou que ele vai já garantir alguma coisa. Mas nós mostramos aqui o que nós falamos desde o começo. Que o equilíbrio vai ser nas 5, se tiver as 5 partidas, será dessa forma. Decidido no detalhe, né? Mas o paulistano jogou para ganhar, como jogou Franca também, né, Bruno? O Coelho foi feliz, falou dos rebotes ofensivos. Paulistano castigou demais, principalmente no primeiro tempo. Aí no segundo tempo voltou muito firme defensivamente, abriu aquela vantagem segura. Lucas Dias muito eficiente. É o Derek Ramos, além das bolas importantes, dos lances livres ali, da visão de quadra, 6 assistências, 4 roubos de bola, fez o trabalho dos dois lados da quadra, crescendo na hora certa, tanto o Derek Ramos quanto o Lucas Dias, jogadores importantes. E hoje o paulistano não precisou nem ter o Caio Fuller, não precisou, você praticamente não falou o nome do Iago uma outra vez, né? E aí o que faltou no time de Franca foi justamente alguém para ajudar o Coelho na armação, o Pedro. Os dois armadores. Acabou de falar isso com ele, alguém para me ajudar, né? Combinaram para 50 pontos. 50 dos 83 foram feitos pelos dois armadores. E aí você vê como falta um Léo Mendel, que é um cara versátil, é um cara de estatura interessante, que joga na 2, que joga na 3, que tem velocidade, que tem chute de 3. É um cara que poderia ter recebido essa última bola. E o Coelho, ele falou assim para mim, off: Buga, precisava de uma bola de 3. Eu fui arriscar porque eu era o cara que estava quente no jogo, não tinha tempo para atravessar a quadra e fazer esse jeito. Ele tentou, né? Mérito dele de ter feito uma grande partida, mesmo lesionado, quer dizer, mostrou capacidade, voltou, mostrou alegria, mostrou vontade de voltar para a quadra para tentar ajudar o time. E como ele falou, é uma série longa, é um jogo equilibrado, como foi no segundo turno lá com aquele detalhe, a vitória do paulistano, mas não dá para tirar o mérito da vitória do paulistano. O time se comportou mais uma vez muito firme taticamente, obediente, calando mais uma vez o ginásio adversário, como aconteceu lá em Mogi, principalmente no jogo 3, porque no jogo 4 praticamente não teve sustos. Mas no jogo 3 sim, jogou de igual para igual e cresceu na hora certa, como aconteceu hoje. Terceiro período, ditou o ritmo da partida, por isso que o paulistano sai daqui vencedor. Bom, cada jogo é um jogo, playoff é assim mesmo, amanhã pode ser tudo diferente, Franca pode estar muito à frente, paulistano pode conquistar a segunda vitória, não dá para dizer nada. Então a partir de amanhã, às 15 para as 8 da noite, nós estaremos de volta. Muito bacana também a presença do técnico da seleção brasileira. Foi ali, cutucou o Lucas Dias, cumprimentou o Lucas Dias. Ou seja, estou aqui, estou de olho, amigo. Isso é muito bacana. E esse Pedrocão, eu tenho certeza, amanhã vai estar lotado de novo. Do mesmo jeito. Então, vamos lá. Amanhã, a partir das 15 para as 8, para você que nos acompanhou, a gente só tem a agradecer essa altíssima audiência que nós tivemos hoje. Agradecemos a você que nos acompanhou mais uma vez. Amanhã tem mais sorteio de camiseta, amanhã tem mais festa da torcida francana e tem outro jogaço de basquete, eu tenho certeza. Obrigado, Bugá. Valeu, Jota, até amanhã. Amanhã tem mais, segue o jogo 2 apenas, né? Muito bem, no confronto entre a equipe da casa, o César Franca e o Clube Atlético Paulistano, é só a primeira partida. Amanhã temos a segunda. Paulistano vai brigar para sair daqui, claro, com 2 vitórias e tentar decidir lá. Ao mesmo tempo, o Franca quer virar o jogo. Um grande abraço a você que nos acompanhou. Obrigado pelo carinho da audiência. E nós voltamos amanhã, 15 para as 8 da noite, ao vivo, aqui do Pedrocão. Um grande abraço e até lá.